noite, sejam todos muito bem-vindos a mais uma live hoje de revisão para o JLPTN 5, hoje dia 6 de agosto de 2024. Como estão vocês? Estamos aqui hoje acompanhados de muita gente boa no nosso Discord. Eu tô aqui com o nosso garoto de sempre, nosso Diogão. Como é que você vai, Diogo? Eu esqueci de desmutar vocês, então, boa noite, boa noite, novamente um boa noite aqui pra galera. Firme que nem prego na areia. Firme que nem prego na areia, né, essa maravilhosa, essa... E também tô aqui com o Nerto, tudo bom, Nerto, meu boa conterrâneo. Boa noite, como é que tá? Meu conterrâneo aqui do Ceará também, só que Sim. do interior do Ceará, né? É, da era... parte mais legal. É, é... Há controvérsias, <laughs> há controvérsias, mas é assim, é muito legal. Também tô aqui com o Rafael, tudo bom, Rafael, como é que você tá, nosso carioca favorito? Ah, boa noite pessoal. tá bom, tá bom. E aqui também temos o, o melhor estudante de japonês do, de Manaus. Né? O melhor de todos. Melhor de Talvez todos. o único. Não, não, não o melhor. único. Não o único, mas o melhor, o melhor aos nossos olhos, tá certo? O único que conhecemos, mas é o melhor aos nossos o... olhos. É melhor aos nossos olhos né? Boa noite, meu querido. Como é que você tá? Boa noite, tô bom. A gente também nova aqui, tem o Bruno, como é que você tá, Bruno? Bruno, já é a segunda vez que vem que visitar a gente, tudo bom, Bruno? Boa noite, é, segunda vez já. Olha. E também temos um, um convidado hoje especial que ele é. Eu não sei se ele é inglês, estadunidense, não é, sei. Ele é americano. É americano, é estadunidense então. Que é o Ghostman. E toda vez que ele tiver algo interessante para falar... Talvez a gente fale eu, ou em japonês ou em inglês. Então, pode ser que em alguns momentos a gente faça alguns comentários em inglês, mas não tem problema, tá, gente? Eu vou tentar sempre passar para vocês o que a gente trocou entre a gente na outra língua. De qualquer maneira, hoje nós retornamos à nossa revisão. E hoje nós vamos começar com o mo, né? a partícula mo, em inglês, the mo particle, the partícula, a partícula mo, tá? Partícula, como é que se chama partícula em japonês? Vocês, vocês já viram alguma vez a palavra partícula em japonês? Alguma vez? Tem, tem. Tem, tem né? Mas vocês já viram? Sabem como é? Doshi. Boa pergunta. Doshi é verbo. Doshi é, é verbo, né? Isso. Doshi é verbo. Verbo é doshi. Aqui a gente tem. Parece com doshi, mas é com joshi. Tá certo? Ah, joshi. Isso. Vamos lá, aqui eu vou, vou tá aqui escrever aqui para vocês é Joshi, tá? Joshi. Essa é a palavra, é o termo para termo em japonês para partícula, tá certo? E o que é partícula no japonês, gente? Uma hora dessa você está aqui estudando para o N5 e vocês não sabem que é a partícula tá complicado, viu? Tá complicado. Cuidado aí, galera. Cuidado aí, galera, porque. Saindo da calma. É, ainda da cor, imediatamente, né? As partículas então elas dentro da língua a gente tem palavras dentro de frases, certo? E essas palavras elas desempenham uma função. É como se a gente tivesse falando de um RPG. Cada palavra tem um job, tem uma como se fosse uma grande guerra, vários soldados, cada cada palavra é um soldado e elas desempenham funções especiais dentro dessa, dessas, desses grupos que a gente chama de, de frases, né, de parágrafos, frases, tudo mais e tal. E no caso, a oração que é o que a gente fala, as declarações que a gente fala, no português, no inglês, na maioria das outras línguas que a gente conhece, as palavras todas elas têm uma função específica e elas têm um significado específico. tá? entretanto no japonês, a gente tem duas categorias de palavras. A gente tem as palavras semânticas e as palavras de é, função gramatical. Nerton, né, tu tá com, com muito ruído, tá? Com um ruído. É. é. Tipo de respiração, uma parada assim, mas já melhorou. Tranquilo. Então, o que, que a gente tem é a diferenciação desses dois tipos de palavras? As palavras semânticas, elas carregam sentido. Elas carregam. O, um, uma digamos um significado elas significam um algo por exemplo é, uma esponja é uma esponja você sabe o que é uma esponja um microfone você sabe que é o nome de uma coisa um microfone então acabei de falar duas palavras que são o nome de coisas de objetos né de coisa então nós temos substantivos então a, o significado delas elas significam uma coisa nós também vamos ter palavras como por exemplo a, caminhar Andar, é, falar, correr, que são palavras que elas estão referentes a ações, a atividades. Né? Então, essas palavras a gente costuma chamar de verbos. Né? Então, são verbos, são palavras que são associadas a ações. Continua com com, com, com ruído, viu, Nerton? Eita. Se tu puder ficar mutando e desmutando só pra gente não ficar com ruído extra, eu agradeço. Enfim. É, sendo que no japonês a gente tem uma categoria especial de palavras que elas não significam nada. Tá? Elas não têm um significado. Elas têm uma função gramatical, elas têm um papel sendo desempenhado naquela frase, mas elas não têm significado. Nenhum. Sozinha elas não significam nada. Absolutamente nada. Claro que, com o uso que a gente tem das palavras, a gente até consegue dizer assim: ah, mo! Tipo, mo o que? Eu também. A ideia seria essa. Eu também. too. Mas não. É o atashimo, mor. Aí você tem a junção de uma palavra que tem um significado com uma palavra que ela é meramente uma, uma ferramenta, né? Uma uma tag, uma, uma uma ideia, uma identificação da função daquela palavra. Essa junção, tá? De uma palavra que tem uma, um significado com uma função que só tem uma palavra só tem uma, uma função, que a gente chama de função gramatical ou função sintática, tá a gente tem uma dupla, a gente combina elas e tem uma palavra, uma, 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 um combo, uma combinação que na gramática tem um nome específico. Na gramática, o nome disso é sintagma. tá Eu não quero que vocês decorem isso, não. É só para vocês entenderem que existe essa, esse conceito. Então, sempre que você vai ter um. Joshi, sempre que vocês vão ter uma partícula, ela é esse tipo de palavra que não tem significado sozinha. Ela precisa estar associada com a outra palavra para que ela forme um sintagma e aí ela tenha um sentido completo. Ela tenha não só um significado, como uma função dentro da frase. Tá certo? Então, olha só: quando a gente fala da partícula mo. Tá? Ela vai estar, como vocês podem ver aqui, ó, é necessário que ela esteja com um substantivo. Ela sempre precisa de um substantivo para que ela tenha sentido, certo? E aí ela vai dizer que aquele substantivo ali também, ou ah, é, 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 em, em redundância, também tipo, é a mesma coisa, né? Vai estar realizando uma ação, ou vai estar. É, recebendo uma ação ou algo dependendo do que a gente está declarando, como por exemplo, eu comprei, tá? Eu comprei um livro novo, tá? Eu comprei um livro novo. Eu também comprei um lápis novo. Então, eu estou realizando a ação de ter comprado um livro e também ter comprado um, um, um lápis, um, uma caneta, seja lá o que você coloca. Então, você vai estar dizendo na segunda frase Tá? ou na primeira dependendo de um contexto que aquele substantivo ele também realiza ou sofre uma ação ou está no estado como o outro mais exemplos o eu sou estudante de japonês o rafael também é estudante de japonês então eu estou usando o mo para o rafael tipo atashi wa nihongo no gakusei Watashiwa wa nihongo no gakusei rafael mo então, esse mo vai indicar que o Rafael também é um aluno, um estudante de japonês. Beleza? Então, gente, esse é o no, a nossa função da partícula mo. Vai ter só essa função? Não. Em algumas situações, ela pode dar um outro significado à palavra. Como assim, Felipe? Se eu estou falando de um verbo, de uma declaração negativa de que eu não entendo, né? É, eu posso dizer também eu não entendo sobre determinado assunto e também não entendo e nem entendo daquilo ali. Então esse nem, tá certo? Ao invés de ser o também, vai ser o nem, que é uma outra tradução que você pode, você pode utilizar. Para o humor, dependendo da situação que você vai ver, tá certo? Então é isso que eu quero que vocês compreendam, tá certo? Eu quero que vocês compreendam que a palavra ela vai ter esse significado. Como vocês vão traduzir? É a arte que vocês quiserem dar, beleza? Ah, então vamos começar aqui o nosso exercício, já que vocês conseguiram entender muito bem. Espero que sim, né? Ninguém tá falando nada, mas espero que sim. É, a a Relaxa. função. E Então, vamos lá. É, pra gente... Isso aqui é só uma revisão, então a gente não vai perder tanto tempo falando sobre isso. Então, vamos lá. Bruno, você quer arriscar, Bruno? Ou você ainda... Eu... Não, eu posso fazer. Então, essa primeira, leia ela e traduz para a gente. Watashi wa Falta... tu, te... tu colocou um A que não tem aí. Tá? A leitura dessa ah, aqui é só o Watashi. Falei, falei no modo automático. Foi, foi no... entrou no modo automático. <laughs> Hatashimodekiru. Voilà. sou Aí, solders. qual é o significado? Não sei o que é Dekiru. Dekiru é conseguir fazer algo. Literalmente, de maneira bem genérica. Consigo. Conseguir fazer algo. Então seria o quê? Eu também consigo. I can also do it. I can do it too. Né? Várias tradições que a gente pode ter. I can do that too. Watashimodekira. Né? Eu consigo fazer. Também. Perfeito, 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 perfeito. Vamos ao próximo. Eu vou pedir aqui ao, ao Cláudio, Kun Opa, eu posso pular hoje que eu tô com uma dozenha de dente tá. Sem problema. Vou... Pro sem problema, ah, tá. sem problema. É... O Ghost sabe mais do que você, então. É... Eu, quero... eu quero que você faça. Vai lá, dali. Né? É, faça a leitura aí, Nin. a é monomo. carai monomo, Isso, e aí? Eu gosto de. Uh, é. Coisa. É, co, algo apimentado e algo. É, doce. Eu também gosto. Eu gosto de algo apimentado e também doce. Eu gosto Ou, de coisas doces e apimentadas. Coisas, né? né? Isso. É. é Isso. Você não precisa também fazer a tradução um por um. Tá? mais monomo, carai monomos, Você não precisa fazer. Eu gosto de coisas doces e gosto, gosto de, de coisa... coisas. Quanto... Eu gosto de coisas doces e salgadas. Eu gosto tanto de coisas doces quanto de coisas salgadas. Várias formas você ser aqui, tá? Então aqui a gente Eu tem. Né? I like sweets as well as spice foods. Tá? Então aqui ele só uh -huh. faz a tradução que ele quis. Então. Ah, é... Você poderia traduzir como sweet food and spice food. I like them all. Podia ser também. I like I like, uh, them, both. I like them both também. Você poderia ter várias traduções. Ah né? é. Papo reto. Papo reto mesmo. Então você não tem uma obrigatoriedade de tradução. Você entendendo que o mo aqui junto com esse mo vai dizer que ambas ambas estão compostas na nossa na nossa frase na nossa declaração, né? As duas estão presentes na realização da nossa a nossa declaração e a gente sabe que a gente tá dizendo que? tá declarando que elas são do nosso agrado. Eu pode dizer, ah, coisas doces e coisas salgadas e coisas doces e coisas apimentadas são do meu agrado. Também uma tradição viável. É uma tradição completamente viável. tá, gente? Meu Deus. Sim. Tranquilo? Nerton Kuhn. Kun, o massa Sam. Nerton Kun. Ah, ah, karaoke meu a Sensei Mo hum. ah, Assim. A gente foi pro karaoke com o povo. E o Sensei também foi. Ó, oh, apesar desse foi tá incorreto, tá? em algumas situações você poderia utilizar o FOI. Mas como a gente está usando aqui a, a ideia de que estão falando aqui do ambiente onde nós estamos, o Pode ser também no dia seguinte, por exemplo. No dia seguinte, você poderia estar falando que o pessoal veio e o professor veio também. Você poderia estar falando, Eu já não estou mais no mesmo lugar que lá, então poderia utilizar a tradução do foi. Então, tipo assim, poderia estar correta? Poderia, tá? Entretanto, aqui está dizendo, uh, todo mundo, né, mina, né, todo mundo veio para o karaokê até o professor veio. Esse até o professor veio, né? O professor também veio, né? Então, até o professor veio também, né? Tipo, ele também veio, né? Ele veio junto também. Então, você está adicionando uma informação de que ele também, até ele veio, tá? Não tem uma obrigatoriedade de tradução como eu falando. Everyone came to sing karaoke. Our teacher came to. Só pra gente ter um paradigma, ok? Uh eu vou agora para o Hassan. Rak-san, onigashimasu, Yon. Eu? Eu? Oi. Yon, hi. Eu falo japonês, inglês e vietnamês também. Poliglota desse, né? É, poliglota <laughs> já é, é, é... Eu consigo falar japonês, inglês e vietnamita também. Porra, perfeito. Pega esse cara, esse cara vai longe, viu? Esse cara vai longe. E... O Watashiva egomo, né? egomo, Então, todas as três línguas, elas. Ambas as três estão participando da ação. Por isso que está usando o mo aí. Então, a, a declaração é Hanasemasu. Consigo falar, sei falar, né? Consigo. Posso falar, né? Então, é, é uma, uma capacidade que eu tenho. A, a forma Hanaseru. Tá dentro da forma de potencial. Então é algo que eu posso fazer, que eu consigo fazer, que eu sei fazer. Né? Então, eu posso trazer como eu quiser. Então, ah, eu sei falar japonês, inglês e vietnamita. Eu consigo falar, eu posso falar, eu sei falar. Fica a seu critério. Tá certo? Fica a seu critério. Tá aqui I can speak English, Japanese as well as Vietnamese. É? Então eu poderia dizer: eu falo inglês e japonês e também falo vietnamita.

O que ele falou aqui que você também pode utilizar o é literal, to. Né? É, você pode usar também o to ao invés do mo para não ficar usando tanto to to, to mo, mo mo mo. Então poderia ser eu mo hanasemasu, Então poderia ser uma outra uma outra forma de você utilizar, tanto com o to variando com o mo, tá? Então o to tem função diferente do mo, tá? O TO é uma funcionalidade diferente. Enquanto o MO significa que aquela coisa realiza a ação também, o TO vai adicionar uma, uma, algo à nossa declaração. Então, por exemplo, eu gosto, eu sei falar, eu, eu poderia dizer, eu sei falar essas três línguas. Eu poderia falar, WATASHIWA NI HONGO TO tonamu, mo hanasemasu. Então seria uma forma de você dizer que eu sei falar essa língua e essa e essa também. Isso, o mo vai. That's, that's right. I'm to translate now. Um, o mo, ele justamente ele tem esse impacto. Ele intensifica porque ele é um enfatizador, né? Emphasis. Emphasis is the word here. Né? A palavra que a gente usa é emphasis. É, então, ênfase é o, o, a ação do Mo aqui, tá? é intensificar a nossa fala. Beleza, gente? Segui. Uh, Gostunam, would you like to try this one? Número 5. Uh, anata-mo onaka-ga seita desho? Hmm. Uh, é, ó, maho nyoaki Ah, you're also hungry, right? You're also hungry, right? Can be uh are you also are you also hungry? You're you're eh, also eh, hungry, right? Right? Yeah. Isn't you The be, show? The show? Ma. So, so né? uh, you're probably hungry, aren't you? Um uh, Aren't you? Mm. Uh, right? Uh, both of them are good, né Ambas estão corretas, porque para todos os efeitos a gente entendeu qual é a funcionalidade, qual é a palavra exata que a gente vai traduzir? advice tá? we know the, the function we know the function we understand the exactly word we are going to choose when you are translating it's up to you mm -hmm. if the meaning is the same no problem okay mm -hmm. mm -hmm. thank you thank you augusta okay próximo, próximo, number six number six number six Número 6? Numero 6! 6! 6! Legal! re 6 Rei! re 6! Rei 6! É o Bruno Bruno? Bruno? Se tiver muito difícil... Pode... pode... Então, eu consigo É... é Watashi mo... Nihongo... I... aí eu não sei... Que... Como é que lê? O! O? O! o. A leitura ah, dele ah, tá. é igual do O. A leitura dele vai ser e, igual a do E esses outros dois também, eu não, não consigo ler. Benkyo. Ben... Benkyo. Benkyo. Watashi mo nihongo o benkyo shiteimasu yo. Shiteimasu yo. Beleza. Shiteimasu yo. Aqui no sul, tá? No sul, você vai fazer um desvozeamento. Uh, you are going to devoice it. Então, você vai fazer um desvozeamento. Então, ao invés de falar su, você fala como se fosse um s, tá? E o shi, não, sei lá, né? o shi também. Você não precisa falar shi bem pronunciado, tá? Você também pode ficar só no sh, tá? Sei. O bem que

eu estudo, eu estou estudando, eu estudo, eu estou estudando, tá? É algo habitual, mesmo. Eu também estou estudando japonês. Eu também estou estudando japonês. Aí. Perfeito. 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 I'm studying Japanese, too. Beleza, perfeito, perfeito, perfeito. Uh, o Claudio pediu pra não fazer hoje. Uh, vamos, Diogo. Bora, Diogo. Sure. watashi Watashino. Watashi-no. Minha esposa e meu filho vem. Tanto a minha esposa quanto o meu filho vem Pode ser também dessa maneira Tanto um quanto o outro Ambos estão vindo né? Minha esposa e meu filho ambos estão vindo é. Pô, podia botar o um to aí, não? Poderia. Foi justamente o que o, no, o... que o Ghost falou. Foi justamente o que o Ghost falou. Que você tem a possibilidade de usar o to. É, no tsumato, mo, o, o to no final vai, não? Oh, bem, tipo, depois do kodomo? Não. Tipo, kodomo to? Não, não precisa. Não. Se eu se fosse usar, você usaria o ga. O é, atashi no tsuma to ah, tá. kodomo ga kimasu ou um a ainda né, botashinotsumato kodomo wa kimasu seria outra opção, tá? São existe uma diferença entre elas, tá? Você utilizar o mo duas vezes você está enfatizando, você está deixando mais claro. Tanto um quanto o outro vem, os dois vem, ambos vem. Minha minha esposa vem e meu filho também. Né? Você está aumentando isso. My wife and children will come to, é, então tem essa a ideia, né? Alguém está vindo e também, meu, meu filho e minha mulher estão vindo também. Aí, Neto Kun, Hachi. Ah, esse daí é de estudante estrangeiro, né? É. É, eu, o quê? Ryugaku. Ryugaku. Ah. Watashi Muloni Honderiugaku Hum. Aí. Essa aqui, eu... vocês, essa aqui vocês não têm condição de responder, porque isso aqui é do Genki 2, tá? Mas a gente eu... tá. Tr... A gente tá, tá usando um verbo na forma coisa mais o Kotoga Aru. Tá? Essa Não est... é ele tem tipo uma coisa. Eu também tenho a estudante de, de longe, né? Estudante Não. de estrangeiro que... no Japão. Não, calma. Aí eu também tenho a calma, eu vou te dar Extra as bom. ferramentas. Eu vou te dar as ferramentas, tá? Ah, aqui bem. a gente tem ah, o verbo, tá? Aqui é um verbo, tá? Ryugaku suru, Ryugaku suru, tá. A gente tem um verbo que significa estudar fora, tá? Um estudar fora ou fazer intercâmbio. Fazer intercâmbio. Quando você põe o verbo no passado, tá? Na, na, na verdade, no passado não, na forma passada, na forma tá, tá? Na forma tá forma conclusa aqui forma conclusa a forma de concluída né de conclusão forma de concluída mas o Kotogaru tá mais o Kotogaru você está dizendo que você possui a coisa de ter feito isso então eu tenho a experiência de ter feito aquilo. Então eu já fiz aquilo. Ou eu também tenho a experiência de ter feito isso. Então quando eu digo Watashimo é, Ryuga kotoga Arimasu, como você traduziria isso? Uh, eu também tenho a experiência de estudar fora. Aonde? No Japão. Isso. É uma tradução mais engessada? É. Que outra você poderia oferecer? Eu fiz intercâmbio no Japão. Eu também fiz intercâmbio no Japão. Sim. Eu também fiz intercâmbio no Japão. Eu também já Japão. fiz. Eu também já fiz intercâmbio no Japão. Né? As duas estão certas, tá? Então, ok. Perfeito. I então, I also have the experience. I also have the experience of uh, having stayed abroad in in, in Japan to be put I was also I an was also, student in japan I was also as an exchange, as student, an exchange student, student in Japan so many different variations uh, cadê o meu? Aqui. Okay. I've also studied abroad in Japan before so oh, no. this before this before this before even Kotogaru. Kotogaru. something i've I've done in the past Então, alguma coisa que eu já fiz no passado. É uma experiência pessoal minha. É algo que eu já está no meu passado. Eu já realizei essa experiência. Ok, gente? Okay? Sure. Ok? Todo mundo beleza? aqui. Aí, Raccoon. Churei, mm -hmm. o mo ah, chegou o Tonico, tá aqui. Hum. Ah, ir, na, na hora de ir pro trabalho, eu vou de bicicleta e de trem também. Pode ter até uma forma mais simples ainda. Eu uso carro ou trem. Ou, aliás, perdão. Eu uso bicicleta. Eu vou de bicicleta ou de trem pro trabalho. É até mais simples. Eu vou de bicicleta fácil, ou é. de trem. Ah, então, ah, eu vou pro trabalho de bicicleta ou de trem. Ambas estão corretas. É, notei março também pode ser o chamo", notei março de tem chamou den chamou notei março seria também mas. uma variação, né? De, de marcar de, de isso, de, de. isso. Aí, então shigotoniku toki esse toki tá dizendo que é no momento, no quando eu faço alguma coisa. Então chegou tonico toki eu vou when I go to my work, né? when I go to work. Né? de tencha mo modscatei massa scatei massa né eu estou usando eu tenho o hábito de usar né então é, é, é tanto um quanto o outro uh. when I go to work I use both my bike and the train okay I use my bike and the train as well tanto faz whatever tanto faz Beleza, gente, vamos ao próximo tópico, a gente encerrou o mo, ok? Não vamos confundir o mo com o mo, tá? Mo com o mo. Tem essa extensão. Se você pedir para um japonês falar devagar, ele vai fazer questão de falar mo-u, mo-u. Mas na pronúncia, dentro da frase, mo, mo você estende o som. Mo, mo. Watashi mo. Watashi mo. Watashi. Moiada. Moiada. mo. Tá? A diferença de um para o outro. Enquanto o mo ele se liga. Enquanto ele se liga a um substantivo que vem antes. O mo, mo, ele vai ter um outro. Uma outra série de usos porque ele pode funcionar como um advérbio: mo tabeta mo tabeta eu já almocei, já comi, mo tabeta I have already eaten, eu já comi, né? mo também pode significar tipo moiada, não quero mais, não quero mais, I don't want anymore. Mu Pode ser também mais uma vez reconhecida. Né, Mo itido negaishimasu. Mo itido onegaishimasu Mais uma vez, por favor. One more, please. Once more, please. E também pode ser utilizado sozinho. Com meditação. Amor. Chega. Enough. Yada. Mo. Ok, gente. Então vamos ver aqui. Situações que pode usar um e o outro. Olha só. Mokudida. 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 Já são nove horas. It's already nine o'clock. Né? Já quando ele é anymore, o verbo vai estar no negativo. Moi canai. Moi canai. Ah, eu já não vou mais. Moi canai. I'm not going to go anymore. I'm not going to go anymore. I'm not going anymore. Então, so you can say Mo ii kanai Então, dá para falar Mo e canai Ah, mo ii kanai tu não ia pra Tu não ia trabalhar? Ah, mo ii kanai É, é Yasumi des Yasumi desu, cara Mo ii Não vou mais Que eu tô de férias Ah, sou Já também Mais uma vez A gente vai ver, ó Mo Nidoto e canai Mo Nidoto e canai Ah サイテー。サイテー。サイテー。モサイテー。サイテー。モサイテー。サイテー。アノレストランはサイテー。モニドトイカナイ。モニドトイカナイ。Eu não vou lá de novo. Não vou lá uma segunda vez. Não haverá uma segunda vez. Quem fala também é o Sukuna. Sukuna. ニドモナイ。Ichido はイダ。 Nidomonai é, Aí ele fala: É Ikaiirse Ikairose Nidomonai Alguma coisa assim que o Sukuna fala. Eu, eu, você fez isso uma vez, eu vou perdoar uma vez. Uma segunda vez não. É, então não vai, não, não vai ter uma segunda vez. É tipo uma, um animal de chifre, né? É um animal de chifre. Mo então, nidoto. <laughs> Mo, nidoto, eu não irei uma segunda vez. Uh, mata ni douto ikanai. Ah... Uh, um, eu acho... Chigai ga nai? Tomo? Chigai ga nai, tomo? Uh, once again, mata... Mata would be like... Once again. So... I don't... I don't think there's a difference. Or a big mm. difference, maybe no difference mm. at all. Mm. I would have to look for if it, there is any. You like, can ask, always ask uh, um, Chat GPT. No, I'm just kidding. <laughs> thing is, uh, these two sentences they have no difference at all. Like, in this situation, both of them mean the same thing. But we know mm. that more and mata they have different uses. So in each different uses. Need different use. They mean different things. So in this exactly use that you you gave us, now uh, th this example that you gave us, it means the same thing. So mata mm. to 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 Same thing, all right uh But you cannot say like. uh もう一度。もう一度。a う一度。もう一度。もう一度。もう一度。もうだ度。もう一度。もう一度。もう a 度。もう一度。もう一度。もう一度。もう一どもう一度。もう微妙ちょっと違うけどまあ。 Mas, é verdade, eu acho que é o mesmo. a próxima situação que a gente vai ver é o que eu falei pra vocês, é... Mo pode expressar também uma irritação. Ah, mo takusanda! Mo Aqui já é demais. Já é demais. Literalmente, já é demais. Já é, Aí demais. Já é demais. Aí já é demais. Ah, mo あ、もういいだ。もういいもういいだ。もういいだ。じゃあ、もういいだ。じゃあ、もういいだ。もういいだ。やめてください。やめてください。もういいだ。もういいだ。もういいだ。もういいだ。もういいだ。もういいだ。もういい Demo, muita. Eu sei que você tá brincando. Eu sei que você tá brincando, mas. Tá bom. Né? Tá bom, já chega. I know you're playing, I know you're kidding, but it's okay, It's enough. Stop it. Things like that. Ok, people, Minação. Aqui só vai ter difícil, viu? Manda no peito, velho. Hã? Manda no peito, Olha. ele falando? Quem, quem fala assim né, não, não mas é legal. Eu tô pensando no Bruno, tô pensando no Bruno. <laughs> é complicou, hein? Ninguém muda, chega tarde, o Bruno. Ah, tá. mas... É. Eu, eu, vou, eu vou escrever, <laughs> ah, eu vou facilitar, tá? O Bruno vai. 3, vai... É tranquilo. Aqui de. Aqui... Aqui, tem que Tem que de fácil aqui, vai. Vai. Mãe, Re... quem quer ah, ver de quem? quem? Não é tão difícil, não, Ué, vai. vai. ver de quem? É, a gente começa pelo Bruno sempre. eu. eu, eu ah, começa não, já? É. Entra aí. Ei. Que isso Menosinho aqui Ok ah uh... Vai lá, Bruno. Só uma pergunta. Ali é Eru ou Oro? Que tá muito pequenininho. Ih, aí você aí, aí tá. Você tá pedindo. Mamão. Você tá pedindo mamão. Puxa, com não. não. Pô, tá é que tá muito mesmo, pequeno, mas... eu não consigo ler. <laughs> eu não sei se, se é Eru Oro ali. Eru? É, Eru? Oh, é. Ok. Ó, eu vou botar um do lado do outro pra você ver pelo tamanho, tá? E você tem que se acostumar com o tamanho pequeno também, tá? <laughs> Ué? É, caiu o Olha só mesmo ah, pequeno tá. mesmo pequeno eles são diferentes você vai conseguir... certo. Tá? agora dá para ver a diferença a ah, é só é só costume você vai se acostumar porque assim assim tem coisas que você vai precisar ler e vão tá tão por exemplo um, um, um deixa eu ver se eu acho aqui eu vou eu vou eu vou só te mostrar aqui para você sentir o drama tá Vou procurar aqui e vou te mostrar pra você sentir o drama. Tchau, tomatei. A cal. Quero saber se você sentiu o drama aqui, ó. Sinto o drama. Nossa! Nossa. <risos> <risos> é impossível. Isso aqui é o tamanho. Ai. O tamanho de um, de um mangá é mais ou menos esse aqui, tá? O da, tamanho da, da, da minha. Isso aqui é tem mais ou menos o tamanho da, disso aqui ó tá é essa é óculos. essa tela de baixo aqui tem mais ou menos o tamanho <laughs> da minha mão só para você ter uma ideia tá é, sei lá é, isso aqui cara que é muito pequenininho é, tem pequenininho. que comprar uma lupa espera aí só um, instante, <laughs> só, só um segundo se tiver com a qualidade boa dá para dar um zoom aí é vantagem Nossa, porque, é porque na vida real não tem zoom então se um é. na vida real tem a lupa tem a lupa é. mas não é do ser humano, né? Ué, não foi o ser humano que ele criou? A lupa? Mas, é, pô. <laughs> Calou tua boca aí, viu? Nada, nada, não. <laughs> <Okay>. Não, <laughs> nada, não, não, não. Você consegue planar? Não, pô. Calou Ó, tua boca. Para aí. Quedas, Ó, Eu aqui estou de volta. Tá? Então, olha só. Esse aqui é o um mangá. Nossa, <laughs> até menor que a mão. Isso, é menor cara. do que a minha mão, tá? Nossa, querem... eu esse, daí, eu esse é o mangá com oficial. Lupa, com lupa. Tá. Aí vamos lá. Com o eu vou abrir na mesma página que vocês estão vendo. Tá. Aí deixa eu ajustar a luz. Aguenta que eu vou ajustar a luz. E eu vou ajustar. Deixa eu ver aqui o foco. Nossa, mas é muito não pequeno. Não existe. Não dá Dá pra ver que tem uma linhazinha ali, um o rabisco. Tocou, tocou <laughs> tá, então, olha só essa aqui, bem aqui, ó. É bem pequeno. É bem pequeno. Isso quando eles não fazem candis desse tamanho. <laughs> Porque, é, assim, isso aqui vocês estão vendo... Que é só um aí vocês ainda estão vendo, ainda é um hiraganá minúsculozinho. Só que se você vier bem aqui, ó. Nessa parte bem aqui, ó. Tem alguns candy can que fica tipo um só um escuro. Aqui ó, e é porque ele está usando é, é, anti-aliasing. Né? The, the, the computer uses anti-aliasing to help us out. É, então ele tem esse, esse... essa função, essa funcionalidade de nos ajudar com o anti-aliasing. E aqui você está vendo o tamanho de um candy! Um candy! Desse tamanhozinho aqui para gente destacar de lei. Eu, eu, eu preciso contar os traços. Reconhecer é que candia é esse aí, toma, toma, toma difícil, então olha só, no tamanho normal você tá vendo aqui o tamanhozinho dos hiragana né, então eu pego aqui para ler a porra dos Hiraganá, são muito pequenininhos, são realmente pequenininhos né, eu tô lendo aqui o mangá e tudo pequenininho, sempre tem um furigana e os furigana são bem pequenininhos, daí por isso que eu digo assim, você vai se acostumar com ler pequenininho tá, até que tá grande. Esse tamanho que eu tô mostrando aí, até que tá grande, porque o tamanho normal é esse aqui. Aí você vai ver aqui, ó. Karate Nidan rodoreki. Reki. Hodo Reki Kai. Aí tem Uchi Kandizan To Kandizan Ga Hachi Kai, tá? Esse Kandizan aqui, ó. Esses dois Kandizan, eu já... Procurei o que ele significa. É, é, o, o, o Onizuka ele colocou no, no currículo dele, ele colocou a folha corrida dele, que ele, ele diz que ele tem 83 passagens pela polícia, das quais uma é de por briga doméstica e 82 vezes é por dirigir sem licença. Então ele não tinha carteira de motorista e ele estava dirigindo sem licença. Então ele tem 83 passagens pela polícia. Isso é o Rodoureque. Rodoureque é a, a, a folha corrida. É, a, é o registro de boletins de ocorrência que você tem. E ele coloca isso no currículo dele que ele manda para a empresa para ele dar aula. Então, aqui vocês têm noção da, da cara do pessoal. Por que o pessoal tá rindo com Face Palm. What the fuck? WTF? Rodorique Rodorique Ah Nani Atoma ah. né? Você até é doido por acaso, galera. Tem uns que estão rindo, ó. Tem uns que estão rindo. Tem uns que estão. Porra, é velho. O outro aqui no Face Então, a parte da graça do personagem é justamente isso. Mas aqui, o que eu queria mostrar é só o tamanho das coisas, tá? Então, ah, tá muito pequeno. Você acostuma. É realmente pequenininho demais. Se acostuma, porque você pegar qualquer material físico pra ler, você vai se acostumar, você vai, você vai sofrer um pouquinho. e já como tá grande agora. Ah, olha como tá grande, olha o tamanho desse Hiru aí. Ah, que delícia. Tá, é grande. Vai lá então, vai lá, Bruno. Mohiro Hiru. Mohiro -hi Hiru. Calma aí. Mohiro Ga Go Go. Mo no jikan da hayaku tabemashou. Tabemashou. Boa. Tabemashou. Mo gohan no jikan da hayaku tabemashou. Aqui, que, que você consegue entender? O mo a gente já sabe que é o já. Já tá na, já tá na coisa. E Hirugohan gohan é almoço. Jikan é hora. Hayaku, rápido, logo, taberu é comer, tabemashou a gente já estudou na, na, na... no encontro passado, eu acho que você tem condição de traduzir. Eu, eu entendi o geral, mas eu não tô entendendo como é que o mo faz parte. Olha a hora que são, morreram ah, correndo de Ah, Entendi, tipo, olha, já tá tarde, né, eu... não que Preciso já tá comer tarde, rápido. Não, não que já consigo. tá tarde. Olha que oração. Mo hirugohan no da. Não é que esteja tarde. Já está na hora de quê? De comer. De comer. Hirugohan, né? Hirugohan. Mo hirugohan no da. Hayaku, tabemashou. Hayaku, bora, bora, bora. Hayaku, tabemashou. Sim, bora. Vamos comer. Então, já tá na hora. Mo, mo hirugohan no jikanda. Se eu disser só mo da, mo da, eu já estou dizendo meio que já é hora it's time time for what it's time mojikanda seu disse já tá na hora do almoço tá já tá na hora do almoço seu so, mo no jikan". it's lunch time already it's already lunch time it's already lunch time hayaku tabimashou. let's go and eat it Let's ah, go. Para entender porque o mo At faz once. parte agora. Dá para entender porque que o mo tá fazendo parte, tá? Então, it's lunch time already. Let's hurry up and eat. É. Let's go. Hayaku. Hayaku. Hayaku tabemasho. Tá Aí, seguinte, uh, o Cláudio tá fora hoje. Diogo. Sim. Shikodai Hum. Já acabou a lição? Já acabou a tarefa de casa? Did you already finish your homework? Você já acabou a sua tarefa de casa? É. Coisa. Isso aqui é a pergunta de mãe, né? <laughs> e de professor. E de professor. <laughs> sou, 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 sou. É. Vamos toda. Aí, é. Nerton Kun-san. Hi. Ah, E o da Sai. Ah, garoto, pera. Desce mais uma. Oi. <laughs> De, desce mais um, opa. Desce mais um aí, meu, meu consagrado. Biru... Biru mo ipai kudasai. Biru mo ipai kudasai. Oi, arigatou gozaimasu. É, biru mo ipai kudasai. A gente tem... One more, please. One more beer, please, né, mais especificamente. Ai, tugi wa é, ira-kun. Uigashimasu

né, eu bebi toda a bebida, né, I've drunk, I've drunk all the, I drink, né? I drink, I drink all the liquor, I drink, I drink all the the, the, the drink. liquor, the, liquor. The, drink. the drinks, the liquor, uh, there's any, there's no, nothing left, né? there's nothing left, the juice, uh, the juice, <laughs> okay, we drank all of the drinks, drink there the aren't drinks. any left, e pode ser eu, pode ser nós, né, We drank all of the drinks. There aren't any left. There's nothing left. I drank. say, I drank all the drinks. I drank all the liquor. There aren't any left. Various possibilidades. Aí, Uh Irebun go. Would you like to try? Please wait a little bit longer. Okay. I am going to help you out with one thing that is usually done by uh, English native speakers. Okay? Uh, take care with da the da sound, okay? Kudasai. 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 More wait. Kudasai. Kudasai. More openly, it's more Kudasai. More slowly, wait. Kudasai. So, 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 so. ももうう少少しし待待待っっってててくくくだだださささいいいいいですはい。もう少し待ってくださいはい。Which means? I think in English I have the tendency to pronounce the da with a little bit of an r sound. Yeah, a slight r sound. so kuda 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 Yeah. kuda do do not do not go for kudasai Kurasai. do not go for that because this is <laughs> it's a common yeah. english speaker uh mistake but no problem that that's that's due to your natural phonetics so um it's easier if you if you think about the da da so mo mm -hmm. mo sukoshi matte kudasai kuda kudasai もう勉強しないとな。<laughs> そうそうそうそう。<laughs> ちょっとだけ。確かにいい発音。いい発音と思う<部>いい。いい発音と思う。発音はいいです。Uh, oh. 僕,僕の意見な。な <laughs> 僕の意見だから。Oh. はい、so, もう少し待ってください。は何意味は、um, 僕予約,、うん、予約。予約。Uh, 予約ははい。Yeah, yeah. Okay. Yeah, yeah. Uh Well, in English, <laughs> uh, please wait a little bit longer. <laughs> <laughs> uh, please wait a little bit. Yeah, Please wait a little bit. Yeah, uh, a little bit more. Uh, more, more. A little bit more. Scorch, a bit little longer, bit longer. A bit longer. Yeah, yeah, yeah. that's right. Yeah, yeah. Longer. Please wait a little while Animais longer. A little while longer, a little bit longer, a little more. Yeah. Okay, very good. Nice, perfect. I like it. Aha, aha, I like it. Good. <laughs> Number six, numero seis. Numero seis. Ah, br Bruno. Bruno, Blue Eu... no da Bruno no jikan da Bruno, deban, deban. Vai, yeah, cadá, yeah. tá me Bruno. <laughs> Bruno, nega esse Não sei como é que leu o kanji que tá ali no meio, ó. No. No. No, de beber, okay. né? No. Ok. Corre. wa. mo. noma. nomanai. Kodani. Kotou. Ni. Cotoni Shimasta. -shim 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 hum. Ai. É, essa aqui é essa, esse. Nishimashita ninguém viu ainda, né? Da galera ainda. Esse, ainda não. Nissuru. Ainda não apareceu. Cotoni Suru. Cotoni é. Suru ainda não vimos, não. Eu vi recentemente esse daí. Olha lá. O que, que eu vou fazer de, de atenção? Recentemente mesmo. Tá? Tipo, essa semana, eu acho. É muito comum a gente, como eu, como eu tava falando anteriormente, é muito comum a gente pular para a pronúncia. É... Inglesa, tá? Então, que palavra é essa aqui que você falou? É. Coffee. Agora tá certo. <laughs> Agora tá certo, tá? Porque a gente sabe que essa palavra é, é coffee. Eu, eu li mais pro, pro coffee mesmo. A, a gente sabe que ela é coffee. So this sound is open. Co, ó, -oh, ó. Oh. It's coffee. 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 coffee, it's coffee. In English it's coffee, right? Em japonês, em japonês, not coffee, not coffee, not coffee, it's ko, ko-hi, ko, -hi. ko, -hi. ko, -hi. ko -hi wa mou no-manai shimashita, wa mou no Which would be the translator, qual seria a tradução que você daria? Essa aqui é difícil, tá? Peraí, essa aqui essa é difícil. difícil por causa do Nishimashita que agora acho que não viu ainda, né? Uhum. Kotonissuru Mas acho que Se tu passar a planta Do Nishimashita Fica eu... É Explica aí pra galera O que, que você entendeu Do Kotonissuru ah, ni, Nishimashita ah, Não É o Kotonissuru Koto é... É, é Isso Koto aqui é, é tipo, Kotonissuru É coisa de N3 é Por isso que eu tô de... Não é, Tipo Eu decidi Não tomar mais café Tipo hum, o sentido da, da Pronto Essa é a ideia é, Quando tipo, você uma us... decisão, uma... Quando você usa O Kotonissuru se... Tá Eu vou até mandar pra vocês Aqui Pera aí Deixa eu só um instante aqui, gente. Ok. copiei. Eu copiei na. Na. É N3, esse início. N3. N4, perdão. Ah, N4. N4. N4, é, ah, é N4. N4. N4, né? Eu acho que é. N4. Isso. Como é N4, vocês ainda não viram. Tá, não tem problema o, o kotoni suru significa que você decidiu fazer algo você decidiu algo por isso que a frase que vem antes do kotou é uma frase verbal porque o kotou é um nominalizador como a gente já viu na, na, na anterior né, no nosso encontro anterior então o koto", ele vai pegar uma frase verbal e vai nominalizar Okay? Então, quando ele diz KOTO suru, O NISSURU significa Decidir algo E o kotou Você está nominalizando a frase Que você decidiu Então MO KORIWA MO NOMANAI Significa Falando de café MO NOMANAI O MO a gente sabe Que quando ele está Com uma frase negativa Significa ANYMORE né? So I've decided Not To drink Coffee anymore. Então, a, o que que eu decidi? Eu decidi, eu decidi não beber mais café. Né? Eu, eu tomei uma decisão, não vou mais tomar café. Ah, eu decidi que eu não vou tomar mais, que eu não vou mais tomar café. Né? Então, I've decided to not drink coffee anymore. I've decided to not drink coffee anymore. Or, I've decided not to drink coffee anymore. No difference. As long as I know As far as I know No difference Então, não tem diferença Entre você dizer Essas, essas duas variações que eu falei em inglês, tá gente? Então, decidi que eu não vou mais tomar café ah, Eu decidi que eu não vou mais tomar café É a tradução Seria a tradução que você falaria Ah, tomei uma decisão, não, não tomo mais café Ah, eu parei de tomar café Também É uma tradução Ah, tipo, eu Decidi não tomar mais café eu decidi parar de não tomar café. Eu decidi parar de tomar café. <laughs> eu decidi parar <laughs> de. Ta... Eu decidi <laughs> parar de tomar café. Um café. Eu decidi dar um chega no café. Eu decidi não tomar mais café. Ah. Eu decidi, ah, decidi que... caso, Eu decidi parar de não tomar mais café. Eu decidi que chega de café. Eu decidi que chega de café. Chega de café. Não vou mais tomar. Não chega. Chega. Chega de café. Ok. São todas as variações para vocês entenderem que. Tradição é arte, o resto faz parte. É... Rimou. É, eu sei, foi de proposital. É uma... <laughs> Inclusive, é, é, uma, é uma frase antiga. Que vocês são muito novinhos para saber a referência, então eu nem nem sei. <laughs> tô Bruno no ato de dare. Diogo-kun, é, o Diogo. Te. Uh, Mo kono atsusa. Mo kono atsusa ni wa. Moe? Moe é somoe. <laughs> deixa eu botar a letra aqui. Taerarenai. Taerarenai. Ah, Taerarenai. Taiteru. Nunca sopo essa palavra tá, dá mais trabalho, daria mais trabalho eu escrever para vocês, estão até louco. <laughs> ai, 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 ai. ai. Taeru. O Taeru, o Taerarenai vem de Taeru, tá? Taeru significa aguentar. Tá? Aguentar. Uh. Ele é muito parecido com o Gamansuru. Né? Ou Tariru. Tariru, Gamansuru, Tairu. Todos eles são parecidos, tá? Então, significa que você aguentar. Né? Se fosse to withstand, to stand, to endure, to put up with, to bear. Né? Todas essas variações aí para é, Tairu. Ele está no. no ele está no potencial negativo taerareru I can withstand I can bear né? eu consigo aguentar taerarenai não consigo aguentar não aguento mais eu não aguento mo no atsasa niwa taerarenai é n4 um, um Dareruan reberuion reberuion. Ou sou então, eu estou avisando para vocês que ele é N4, então não precisa, é um conhecimento que vocês não precisam ter. Também, vocês não precisam ter esse conhecimento que ele é N3, tá gente? Que quando você pega o i de um ikeoshi um adjetivo ikeoshi no caso Atsui, né? ele termina em i. Você tirar o i e você substituir pelo sa. Você. Não vi isso, apesar de. Nominaliza. Nominaliza, é. Então, se a gente tem. Atsui é quente. Atsusá seria. É... Agora, é Diogo. Calorão. Diogo, é, é, Atsusá pode ser calor, pode ser quentura. Calorão, calorão, eu tá não cara, vou aguentar mais esse calorão. É. Ai, velho, não aguento mais esse calorão. Todo Sim. dia aqui no Ceará alguém tá falando isso aí. Por que tem isso Porque é, é ele é regência do Taero. Não. Regência do Taero. Não tocar, não tocar, não tocar ni Taero, não ni Taeru é eu aguento tal coisa. Né? Tairu ele ah, tá. exige o ni, tá? então não tocar ni tairu. Ele é uma regência. It's the regency of the verb. The verb asks for a ni particle. So, isso do everyone isso can é dizer. muito legal, né? Que aos poucos isso na verdade vai facilitando a gente entender, porque tem verbos que sempre vão estar meio que acompanhados de alguma partícula específica. Isso. Aí você vai aprendendo é a dupla. Legal. Como, por exemplo, o ni-aeru. Tá. O ni, o ni Que eu vou encontrar alguém. É, Nanto-ka-dare-ka-ni-aimasu. Dare, da, você sabe que esse ni é a pessoa com quem você vai encontrar. Porque você vai na direção daquela pessoa. Tá certo? O ra caiu de novo. O ra caiu de novo, hum. mas já voltou. mo ka mo-modorita. mo, mo, Modo -mo MODOTTA, mo-modorimashita. né? mo-modorimashita. Ah, tá Rõezinha internet, tá dando mas Tipo, ela fica boa, daqui a pouco ela dá um... Um pico assim, vai ficando devagar e cai. Um quinichinari, ó. Quinichinari, ó. Mundari nai. nai. Ai, coisa mais. Aí, então... É isso. Bem, bem interpretado o jogo. Então, eu não vou... Eu não consigo mais aguentar esse calorão Esse calorão. Porra, esse calorão aqui não aguento mais, não. Tá então, até pra rimar. Esse calorão, não aguento mais, não. Uhum. Show! Netukum! Porra! Ah, Moca de... que eu não conheço Dekinai. Eu é. não consigo fazer isso mais. Gaman, gente. Gaman. É o Gaman. gaman. É o Gaman. gaman, gaman. dekinai. Eu gaman. não aguento mais fazer isso. Alguma coisa assim? Mo gaman, Dekinai. De Gamansuru, né? Deixa eu botar aqui. Mas eu também não conheço, não. De... Gaman. um n mais ele vem do mesma coisa ele tem o mesmo sentido do tailer sinônimos do to na cotobá Doutor é. Parecido? Ah. O nadi é a mesma coisa. Doutor é equivalente. Tá? Doutor naことば. Do na Isso aqui. Doutor naことば. Perfeito. Aí. So, Gamanto. Gamanto. Tairu. Doutor naことば. Des. Aí.

Uh, mm. 彼女ジョ、カナジョ、カナジョとケコンしてからもうゴ年になります、mm. えマ、ー、まあ翻訳したらあああ、まあ僕あ、mm hmm. <laughs> uh, I have been married with my wife for over five years now? かなカナ nice one. I would say that's nice. yeah Eh, I just don't know the subject, so I, I'm just figuring out. It probably means I, right? Yeah, I mean, yeah. She... Yeah, wow. usually. You, usually uh -huh. it is. But yeah, in this context. But it could mean someone else. That's why I'm confused. That's yeah. right. That's right. In English it requires either you or I. You can't do that without it. Usually yeah. in Japanese, you. You also need it, but it depends won't be. It depends on the context. Like if it's a, if it's a yeah. person saying, you know, the person is talking about himself, or if uh, if you are like you have a an illustration or something that, or, or you have a conversation, it makes sense. It usually makes. Yeah, sense. Yeah, yeah, but, but I don't I, have the I, context I here, so I have to infer. Hint? Yeah, there is a hint that you are talking about yourself because when you talk about uh, someone Easy. else. Actually you don't you don't end the sentence with narimas. So the you thing you is sounds like a little rude, you may maybe put some tomoemas or some uh, that might be true, but we are talking about the passage of time. So Kano kara mm. Mo ni, ni Nan, what has become what has became five years? Uh, the, the marriage the, the with marriage the woman. yeah the marriage time so it has been already five years that i've been married to her that might be mm. one interpretation depending on the context it would be that it has been already five years that he has uh, married her can all, also yeah, yeah, can yeah, be yeah, yeah, it, yeah. it can also be or that you mm. has married her also it's another uh, interpretation. It depends on the context, but it's a good a good practice if you don't know exactly what would be the subject in this context. This you could is you could you could use yeah. a default it default it to yourself. that's right. So, と結婚してたからしてたから, <laughs> yeah. <laughs> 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 もう5年になります。もう5年になります。So it it will be five years. It, it's it's about to be five years. Also, there's this one thing. It it has not become five years yet. But it will be soon. Five uh, years. Mosugu, yeah. right. Mo ni narimasu. Narimasu, it's the non-past. So it can be the present or the future. So we can mm -hmm. understand that Mosugu it's a good a, a, a good uh, variation yeah Yo, it will be it will already be five years since I married her good one it will already mm -hmm. be five years since I married it's this this one is a little bit more um, is a a little bit more faithful to the to the structure To the structure, because you have ラザーを使うと、彼女と結婚してからもう5年になります。年何には5年になる何何には5年になる、uh, so, それは、えっと、結婚の時、結婚の時、結婚の時はもう5年になります。だからだだからだかららこの翻訳はも r e faithful <laughs>。 I, I don't know if I can uh, uh, explain it better because I'm I'm managing I'm juggling through two different languages here and two ones that very, I'm not that I, that like I, this that I am not native <laughs> I'm not a native speaker here and not, not an English native speaker so I'm juggling English and Japanese at the same time and and I'm I'm Brazilian so. It's hard. <S <laughs> Give me a break. <laughs> Give me a break. や、Give me a break. わかる。<laughs> Give me a break. 分かる。わ <laughs> かったでしょ。わかったでしょ。わ <laughs> かるでしょ。そうそう。で、いいです。いいいいだと思う。いいだと思う。まあずっと日本語だけでまあいいよ。う <laughs> ん。いいですけど。いいですけど。はい皆さん。E agora para o p r ó x Ele, na verdade, é uma grande revisão, tá? Aqui a gente não vai fazer, nem tem, se duvidar, nem tem uh, exercícios. Okay. Não, não vai ter, não vai ter exercícios. Uh, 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 example phrases. There are no example phrases, because this is a short review. We're just reviewing. Nós só vamos revisar aqui os adjetivos do tipo na, tá? Quando a gente vai estudando o N5, a gente descobre que existem dois tipos de adjetivo. Isso é falso, tá? Isso é falso por dois motivos. Tá? Primeiro, não existem só dois tipos. Ao mesmo tempo, gramaticalmente, tradicionalmente falando, só existe um tipo de adjetivo, que são os Ikeoshi. Eles são os adjetivos originais. All adjectives in Japan usually, uh, used to be only I adjectives. There were, there were no na adjectives na -oshi. So, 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 so. but this is in the past yeah? this was in the past <laughs> right now we have three different not only two we have three different like we have ikeoshi na but we also have meshi me meshi meshi not your regular meshi using the no particle um. nós também temos os, os, ah, os substantivos usando o no por que, que eu digo isso a ah, ah, minação ah, Mina no kova, no iroha. no midori, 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 midori no hon desu. Midori no hon. Midori no hon desu. midori na hon. Midori na, mi, uhum. Midori, não, Midori, quando Midori não é substantivo. Um substantivo, normal. É, por isso que eu digo que quando você fala de adjetivo, na verdade você não tem só na que e que hoje, você também tem os substantivos com o no para adjetivar. Então você Mas vai tá. ter que tá? você tem o que Vocês vão ter os nakeoshi. E vocês também tem os mexe. Com o no. Tá? Então, se você tem um Ikeoshi, ele é um Ikeoshi. você tem um nakeoshi, ele é um nakeoshi. Um mexe com um no. Ele não é oficialmente um adjetivo, mas é uma das maneiras que você tem de criar um adjetivo. Existe mais alguma, Felipe? Existe. Você tem um phrasal verb. verb. Uh, phrasal. Verb. A phrasal verb. Phrasal verb. Ou a verbal. These two are different, but they are very similar. Sim, Yeah, either a phrasal verb or a verbal phrase. Both are different, but it's okay for now. Então, você pode ter um verbo frasal ou uma frase verbal. Eu sei, sei, esses, esses termos. É. <laughs> a, a, a brincadeira é, você vai ter uma frase, tá? Seja either a phrasal verb ou a verbal phrase, mesmo sendo um phrasal verb, uma, um verbo frasal ou uma frase verbal, dá na mesma. Dá na mesma, uhum. porque vai ser uma frase e que termina num verbo. É uma frase que termina num verbo, tá? Essa é a ideia. Então, isso aqui é adjetivo. Isso aqui é adjetivo. Isso aqui é adjetival. Isso aqui é adjetival. O que, que porra é adjetivo? What, what in the world, what in the fucking this fucking world is an adjective? It's a qualifying word. It's a quality. É uma palavra de qualificação. Eu estou dando uma qualidade a uma coisa. Certo? Então eu estou dizendo que ela é bonita, ela é rica, ela... É, nada de costas, ela pula alto, ela vive dormindo, joga ela joga bola. So, um, when I'm using a phrasal verb or a verbal phrase, I'm saying that or a mexi, or an akiyoshi, or a Kyoshi, all of them are adverbs. I am qualifying something. I'm saying that it's either rich, uh, um, beautiful, it is uh, swimming by itself. It's uh, suicidal. <laughs> It's. So, <laughs> so many, so many different, different kinds of adjectives. Or qualities. Or qualities. We're talking about qualities. Estamos falando aqui de qualidades. Qualidade. Either good or bad. Tanto bons ou ruins. Estamos dando qualidades. Então, todo adjetivo dá uma qualidade. Qual a diferença, então? What's the difference between an. an Ikeoshi Nakeoshi, qual a diferença de um Ikeoshi, Nakeoshi, tá? a forma com que eles vão se comportar, a forma com que nós vamos mexer neles. Tá? It's the way that we are change them, the, like when you conjugate, when you flex them, the, they go with the same type. Ikeoshi go in a way, Nakeoshi go in another way. Uh, a meshi plus a, a no particle goes the same way as an nakeoshi And adjective verb ou a verbal phrase, uh, their separate ways. Então, cada uma dessas formas, todos, por mais que sejam todos adjetivos, cada uma tem uma maneira de se comportar na gramática. Como elas vão conjugar, como elas vão para o presente, para o passado, como elas, na verdade, como elas estão na, na forma conclusa, como elas estão na forma contínua, como elas se transformam em substantivo, tá? todas elas têm o seu próprio caminho. Por isso que elas estão agrupadas em grupos diferentes. The meaning why they are grouped together. It, the, there's a reason behind that. They are a group because they work in the same way. Tá? Então, resumindo: Tudo isso é para lembrar a vocês que existem vários tipos de adjetivos. E aqui nós vamos falar dos na. Dos tipo na. Ok? Todos os adjetivos do tipo na, eles são. Em algum momento, digamos, eles estavam lá jogando RPG, they were like in an RPG, and they decided to go multiclass, class Então eles resolveram que eles ah, agora eu vou ser multiclasse. Eu não quero mais ser só isso. Então eu tava lá eles sendo adjetivos e eles disseram, eu também quero ser um substantivo. Então ele pegou pegou um nível de guerreiro, pegou um nível substantive he, he went there and he dipped a level on a warrior sheet i'm using rpg terms but don't worry about <laughs> that so <laughs> he, he got a, a multi-job uh, he like he was playing final fantasy 14 and he was like an archer uh now i want to be a, a warrior and then change the job okay something like that so i ou not adjectives the ones they, they were worse they were once. Like, just adjectives, and decide. Oh, I wanna be a a, a, a. a noun. I wanna be a noun too. <laughs> Something like that, in the, this line. Something that, that line of thought. Ela um, é, in... queria, sei lá, o cotô. Tipo, se coloca um cotô depois de uma palavra. De um adjetivo, um coisa assim. Mais ou menos. Mais ou menos. A própria palavra. A própria palavra decidiu que ela queria fazer isso. tá E aí. Uh -huh. Brincadeiras à parte. O que significa é, é que os adjetivos na Kyoshi se comportam muito parecidos com os substantivos. Tá? Então, eles se diferem muito dos Ikeoshi porque eles não vão ter aquelas transformações que a gente tem nos Ikeoshi. Tipo, arranca o I fora, coloca um kunai. Arranca o I fora, coloca um kata. Like, for example, Atsui, Atsukunai, Atsukata. Não, eles não trabalham dessa forma. Eles trabalham como substantivo. They work like nouns. Tá? Então, você tem eles com o des, com o janai, com o deuanai, com o data, testa. Tá certo? E eles vão se comportar dessa maneira utilizando o des é um adjetivo na KEOSHI. mais o des. Isso em qualquer situação, não. Por exemplo, eu falei que isso aqui é verde, tá? Uh, mas sei lá, meu quarto está arrumado. My room is very neat, right? So I can say I've got a neat room. I've got a very elegant, a very beautiful room. Então eu tenho um quarto arrumado, um quarto bonito, um quarto bem apresentado. Então I'm going to use like this. Quirê na rei. Quirê na rei. Então eu estou dizendo que o meu quarto é arrumado. Eu preciso desse NA aqui. Kirena na rea desse. rea

Tá? O comportamento dele vai ser igual de um substantivo. Eu vou utilizar o des. Por isso que ele é aditivo, mas que ele tem um pezinho no substantivo. That's why we say. That's why we say it's an adjective with a dip into a noun because although historically it was a noun. it started <laughs> it was a noun but now anymore so he was a noun and now he's decided he's an adjective so that's why he's an adjective of a uh, uh, full adjective and he works as an adjective but he conjugates conjugates uh, he flexes uh, he works um, grammatically speaking gra grammatically speaking he, it, it works like uh, a, sub, uh, uh, a noun right so, É, ele funciona como se fosse um substantivo. Originalmente ele até era um substantivo, mas hoje não mais, tá? Fun fact, coisa engraçada. É. Na adjectives are usually all kanji. Usually, not always, but usually all kanji. Normalmente todos os adjetivos do tipo na eles são pleno, eles são completamente kanjis. Pode ser que eles não estejam mais como a uh, kanjis. Né? Não estejam mais funcionando como. No, eles estejam escritos em hiragana como kire. Kire is usually written in kana alone. So, uh, we can even go here. Uh, kire, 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 kire. Yeah, where is it? I, I wrote it on the sidebar. Mm. Kire. Kire,だから, ma i, usually but there's this thing usually written usually in, written with in kana, kana alone yeah Although it's it's a full kanji we know it's a full kanji but usually that's how you know it's not e adjective yeah that's right even though it it finishes it, the last last letter the last kana is in e e I. the ultimo mm. kana ultimo gente sabe but it's not an ikeoshi mas não é it is a full kanji on the contrary kawaii hmm. kawaii not only has a kanji part but it also ends with the kana e okurigana em okurigana we have uh, okurigana it's a case of okurigana então, nós temos aqui um caso que uh, usually, yeah. os uh, I, I would say in usually when you have the okuriga okuri como é que fala de novo okuriga na na ah uh, it's usually um, um e. isso que é exatamente o, usually, o but not always but not né? always exatamente uh let me remember suzushi mezurashi suz mezurashi uh, sorry. Me mezurashi sorry mezurashi Oh, That's a hard word. What? <laughs> yeah. I'm gonna explain it. Is the, is the uh, Pay attention. The... Uh, yeah. When you when you have a word like a, a compound word or a mixed word, it's better understanding it as a mixed. What it, what I mean? What does what do I mean with mixed? Part of the word it's a kanji, and the other part mm. is kana. The kanji mm. part it's called kanji itself. you all know the.

Gana, that's it okurigana kana kana written after kanji to complete the full reading of the word that's the the gist of it right so uh, usually in a ikeoshi usually in a ikeoshi normalmente no ikeoshi the okurigana part is only the i but not always that's the that's the case in mezurashi. Uh, normalmente o i é a única parte fora do kanji mas nem sempre o é nem sempre. Olha o caso do mesurashi. Mesurashi. mesurashi Shi. Mesura -shi, Mesura -shi The kanji Usa. part. O kanji é só mesurar. Mesurar. Shi. É a nossa parte. Então, terminou num izão aqui. Ikeoshi. Ikeoshi. Uh -huh. That's why. kawaii É por isso que kawaii é, Tá com esse i fora. Kawai i, kawaii i, de kanji é kawaii, kawaii, and there's another i, kawaii. Ah, that's why we don't flex it like i. É por isso que a gente não flexiona ele com o um i, porque não são dois i's. Por exemplo, uh, me dá um exemplo aí de, de kimochi. <Ki> 気持ちいキモチーい気持ちキモチダボイイイイイイウビライティスキーあ、タキキモチーキモチーヨ キモチヨイ、yeah, so, yes。キモチヨイ、same as キモチヨイ。Teen outra kanji aqui? There's another kanji here.That's why it conjugates, that's why it flexs, like yo. キモチヨークない。キモチヨークない。キモチヨークない。Oh. Not キモチヨークない。キモチヨークない。ダメ。ダメ。<laughs> that's the reason.、Uh, Esse é o motivo por qual. Então, estamos passeando aqui só porque a gente já viu várias vezes. Enfim, na hoje como é que eles conjugam? Como a gente falou. Usa o da ou this. Da or this. Da. des. Da ou des. Sono ko agenki da. Sono ko agenki. Sono ko agenki des. Aquela criança, ela tem muita energia, né? Poxa. People, saudável, se... menino saudável. Pessoas dizem que lá em Osaka. Osaka é em Osaka ou é em, em uma cidade aí, uma cidade mais tradicional. Acho que não sei se é Osaka ou é, é em... em Kyoto. Acho que é em Kyoto. Em Kyoto! É. Sonokoa! Genki da! Isso aqui tem um tom de sarcasmo. it's uh hinike hinike yeah yeah yeah, yeah. It, it's not uh it's not uh face value it's not the face value it it, it, means, so, so, so. it means it means it's a sar Man, sarcasm it's yeah it's mm, it's, it, it's sarcasm like ah sono ko wa da ah <laughs> ah

Uh, eu tava conversando com um japonês eu não lembro qual que foi o contexto, aí eu fui falar que, ah, é fácil de, tá fácil de ver, aí eu, eu queria usar esse, é, não, é difícil de ver, aí eu usei... Né? Aí eles me explicaram que isso, na verdade... Não, minikui. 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 Hum. Aí eles me explicaram que, tipo, não, não, não fala isso, não. Isso, é, que isso, na verdade, significa, tipo, quando uma pessoa é horrível, é feia, é caralho, tá ligado? <laughs> é ruim de é ver, que... é difícil de ver ela, É tá ruim de ver, é difícil de ver. Eles falam que geralmente não se fala... É, mini mini por causa desse contexto. Tipo, uhum. Geralmente a galera associa com essa expressão, que é tipo ah, eu sou horrível de olhar, tipo feio. Mas... É, <laughs> é. Uhum. <Feoso. risos> talvez um... O famoso feio doer. Pode chamar talvez o a... Doer. a... Doer. É, miru Mirukoto mirukoto é, wa Pode ser... É, miru koto ga taihen, nantoka. Mas não sei, né? É, isso é... Uh, it's slang, this now. It's slang. Uh, it's slang. <laughs> <laughs> oh, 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 shit. Oh, shit. It's horrible. <laughs> monster. Monster. Monster, it's, monster mitai. Minikui because usually uh, related to like being ugly. Too much ugly. Being ugly, ugly. yeah. So, too much ugly. Like yeah. uh, monster mitai. Monster mitai, yeah. Monstra mitai. Konokoa, monstra mitai. Minikoi. Não exatamente awful, but awful to look at. Uh, something like that. Uh -huh. All Alright, people. A eminação. Alright, people. Dread. Deu pra gente então lembrar, né? Então, o que caracteriza a maior parte, coisa que é importante vocês lembrarem com o Nakeoshi, estiverem fazendo prova, qualquer coisa. Nakeoshi conjuga como um substantivo. Ok? Nakeoshi conjugates as a noun. Don't ever forget about that. Never. In a proficient test like the GLPT, like the Norioke, it's a lot of work. It's a important of It's a lot of work. It's a of It's

Tá. Heta é Josepho oposto. Tem uma forma mais é, educada de dizer. Não seria nem é educada, é que você na verdade você tem o Joseph e o Heta para outras pessoas. You, you say that about ah, tá. other people. You don't say about yourself. Right? If you're going to talk about yourself, you're going to use Tokui uh, okay. uh, for Joseph uh -huh. and for Heta it's

えっと、ビチテンソのガトクイです。ウォートクイ。まだまだジョーズですけど、トクイです。What's the difference?、Mm. Qual a diferença entre トクイ、にがて、とジョーズ、にがて ?Not exactly.Not exatamente は humildade, é conforto. josu uh, uh, heta I'm good at I'm bad at I'm, I'm being arrogant if I say so if I yeah. say uh tokui and I'm comfortable doing that I, I I I'm confident about my skills while doing that I'm comfortable with my skills doing that like so ga uh I'm not afraid of japanese or something like that。I'm、um, I'm okay with japanese。I'm okay。I'm comfortable talking in japanese、no?。something like that、uh,。英語、英語が得意です。僕は、僕、僕、僕について。えー、僕にとって。えっ、ー、と、英語が得意です。得意。好き、えー。夢、好き。 Suki também é na Keoshi. Ski também é na Keoshi. Ski da ski. Kirai Daikirai. Daikirai. <laughs> os, qua os quatro são na kiyoshi. Both of them are na Keoshi. Right? So, kire. Kire, Yume, Kire, Yume, Kire. Também ambos são na Keoshi. Right? Beleza, gente! Tem mais tempo? Um uh, monte de candara. Um monte de candaro. Mas 40. 40 o quê? De candar. É, tem uns 40 aí. Uns 35 na verdade. Não, até mais. 35 é 15, é dá 50. Tem mais, uns 25 minutos, uns 45 minutos. Isso mesmo. A iluminação na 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 it's, uh, é, é similar ao né né Ne. De modo, a diferença é que o na também pode ser usado para admiração. It can also be used for admiration. Like ne né is usually for confirmation or like um uh, It's a é a sentence in particle which can be used para for emphasis, right? You can use it então, for is emphasis. It, isn't it? isn't it? it? like a tag question, uh, like tag question. That's right. Hey, é também pode ser usado para admiração. Em que sentido? Ah! e hey, gostosão! ah! Nihongo ga jōzu nā. Kono nā. Kono nā. それは、admiration、あ、ジミナさん。あ、すげえ、ね、すげえ、すげえ <laughs> <laughs>、すげえ、すげすげえ、すげえ、すげえ、すげえ、すげえ、すげえ、すげえ、すげえ、すげえ、すげえ、すすげすげえ、なじえ、すげすげえ、すげえ、すげすげえ、すげえ、すげえ、すげえ、するなするな、<laughs> するな,ー <laughs> するなーうげ、ん、え、そうえ、すげえ、すげえ、す

ocar nar é confirmação confirmation ok a está a está itenki da na itenki na a está da na i hope for something like that eu, eu espero que itenki da na itenki da na também pode ser no sentido de deixou você pode ter o um sentido de incerteza. É, ah, go, gostosão, uh ah, canadense, não? Ah, diferente. Não, canadense, não? Ah, americano, daí. Ah, souca. Just for example, ah, uh, uh, Diogo, Diogo said that you were uh, American. Souso. Americano. <laughs> americano. Ah. Uh,

Sacadinho, Sacadinho, Sambadin, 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 Sacadinho, Mo Sacadinho de Janeiro, né? Neymar. de Mo Sacadinho de Janeiro, Mo Sacadinho de Não é que. novo. Nem nas Olimpíadas a gente não foi. We didn't even. feminina, na Não, não, não. We didn't even. Male, male team didn't even qualify for the Olympics. So we are not the the soccer we're not the suckers anymore, not the country of soccer anymore, but we still the samba, the samba country, so, mada, mada mada sambadin, nem o samba tá acabando também, não, não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar, exatamente, ai, cara não resta mais nada do Brasil, ai, ai Olha só, então olha só, às vezes, sometimes, às vezes o na pode perder o seu a extra e pode vir só como na. Todas elas têm o mesmo sentido e tem a mesma proximidade com o né. Não é exatamente a mesma coisa do que o né. Digamos que o né é mais limitado. In, in, a, in a way, né It's more limited than na. Na can be much more things than just né. Então, o na Ele tem mais utilizações, mais usos, mais significados do que simplesmente o né. Tá? A eminação. Onyaku no Tokida. Let's go. Bruno, aí, ó. pra você só tem ah. um Kandi que é o Kandi digitou. e Ih, falou! Ai. Ih, falou, agora eu sei <risos> <risos> ah. <risos> -san no Hitoga Iruna. Qual hum. seria uma boa tradição? O que você precisa de ajuda? Ixi, não, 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 não. Takusan. Não entendi ba... o começo. Tá, Takusan é bastante quantidade. Iru é o verbo ser estar. Beleza, mas o verbo estar. Ser não. Olha né? ah, lá. Acho que dá pra. Dá então, pra... tá falando, falando que tem bastante pessoa? Tem muita gente, não, né? Tem é muita gente aqui, né? É isso aí. Tem muita gente, né? Muita gente. Novo, tá tá assim, é たくさんの人がいるな人がたくさんいるな。しかも、知識がいる,がたくさんいる、ね、なあ。まま、それとも、それとも、えー、人が,人がたくさん多いとっても多い Wow, there's a lot of people here, né? Esse nice, like a wow. Né? Porra, tem gente, viu? Nossa, como tem gente. Nu! Tem gente pra caramba, nu! Quanta gente. Vai depende da sua região também. Tá Ave Maria, doido. Nossa senhora, é. quanta gente. Né? <laughs> Macho, Uma tem pá. gente, viu? Uma par de gente. Meu irmão, tem gente. Pior viu? que aqui em Manaus, falariam, tá até o Tucupi. <laughs> tem gente até é o Tucupi né é tá até o Tucupi de gente tá é até o Tucupi de gente aí aí seguinte uh... a jogo -kun. nossa que falta de de, de interpretação Corei ah, tá. <laughs> Oishina. Ai te que ver uma amenzinha. Suddenly he turning to a, a a little girl. Godet? Oishina. Ah, uh, um? Kore <laughs> oishina. Eh, kore? Oishina. Ah. Um, ja, kore oishina. Kore oishina. Takotomo na wa. Que wings. Foi minha segunda personalidade, Ah, na sua segunda personalidade, sua menininha feliz a é minha menininha Moe. Vai, menina Moe. Isso aí tá, tá uma delícia. Muito Nossa, bom. Nossa, rapaz, isso aqui tá uma delícia, viu? Boa. Isso is é realmente delicioso. Né? Tá bom, né? E... Tá bom. delicious né? Êêê! Delicioso! Delicioso, não é? Uau, isso é delicioso, não é? Ê, coreuma. Coreuma. Ghost, você do, conhece do you know Dogen-san? Mochiron. <laughs> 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 well, well, <well>, <laughs> Dogen has a sketch about uh the real Japanese and uh, <laughs> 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 uh Have you ever seen this, this, <laughs> this one? Have you ever seen this one? Let, let me see if I if I can find the I I try to find the exact sketch. YouTube okay. YouTube 04. YOUTUBER <laughs> Dōgen Dōgen's no YOUTUBE CHANNEL you YOUTUBE? Famous YOUTUBER Dōgen No, you, YOUTUBER Dōgen GOOGLE Okay, Japanese This is one of the most used videos Best Coffee Watched this before I Japanese Things I knew before I switched to Japanese Runjin テクス b ブ o クあ、え、すぎ。いん、です、どん。みなさん、見てくれてください。見てください。見てくれてください。ああ、ah! 日本語を紹介。今から日本語のレッスンを行います。 とても美味しいですあ、うまいですねなにこれうまっこれうましてもいいですかしてもいいですかえしてもいいですか違わないほんですか <laughs> いや、でもやっぱいいです自分でやります <laughs> いやもう <laughs> いやもう <laughs> 私は元気です僕は元気でいる ビールビールをください生で生で皆さんは何を飲まれますか <laughs> クミコ大好きですクミコ愛してます <laughs> クミコ何これうまっ <laughs> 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 ちょっと待ってくださいちょっと待って私は気にしません <laughs> えそんなのどうでもいいから <laughs> なるほど <laughs> 9000以上です9000以上だ 8000 <laughs> 以上だ。カカロットの戦闘力はいくつですか？8000以上だ。8000<あ>以上だ。8000以上だ。8000以,以上。それは何かの間違いだ。交渉だぜ。w a i ハッセンハッセンハッセンイジョ以上だッセイジョーダそれは何でエゴスター 9000?I don't know Wait, I don't know. Wait, wait, <laughs> <laughs> Naruto, Naruto, Naruto. I don't know why they changed it into 9,000. I don't know why they wanted they... a higher number, <laughs> Yeah, pro probably. Probably, I don't know why they said like it's over 9,000. Over it's over 8,000. I don't know, maybe it sounded better 9,000 instead of 8,000. I don't know. Dude, this is why you learn Japanese to get the real scoop. <laughs> yeah, sometimes, sometimes, sometimes it, it it would be very nice to get the the real thing, what they actually said, but most of the time, and I tell you from a perspective that I've been like uh, comparing stuff for a long time, like the uh, the original Japanese and the translation, and I mean mm. good translation, I I mean like mm -hmm. localization, uh, uh, official localizations uh, and stuff. So so so. Usually they rewrite stuff uh, for them to be like more native to that uh, to that uh, destination. So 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 so, they, it, it's it's not like they go they strive for actual uh, an actual conversion of what was exactly said, but mm. rather than that they like they try to adapt like the way mm. the, the, they get the meaning. They get the. Meaning. They're, they're trying to convey the same meaning with the same kind of weight that uh, the person can understand within their own culture. Otherwise, yes. it might it might just yeah, fall yes. flat. Yes, like in some ways, it's like, ah, oh, that's kind of lame. They just said yes, in odd, yes. Very, odd, very, odd. And very odd, very odd, very odd. And we we as internet dwellers as we are, we usually we can see some debate. We can we can. Um, uh, find some debate over the the, the, the social media where people are debating about actual ah actually it was not said that and things like actually, that. Uh, uh, they actually they said nicotita <laughs> it's just cat tongue but actually <laughs> yeah, things like that and sometimes it's it's completely irrelevant you know sometimes it's completely irrelevant what they changed it won't it won't change anything because it it was phrased better. And there's a lot of times that I am reading stuff like from scan letters, even in Portuguese, where they get straight from um, they don't get straight from the Japanese. They get straight from English translations, and so oh my god, <laughs> it's it's crazy, it's That's crazy, terrible. It's even oh my god, it's even more terrible than you can imagine because people they are not very yes. well versed in translation, as you. Wait. wait so not, they take uh, the English and then they terribly translate the English to Portuguese. That's it. That's that's, that's it. That's terrible. That's <laughs> Yeah. That that's what I have to bear because it, it, it actually happens like that. People they they uh, they translate it very poorly, like uh, being very literal sometimes, and not uh, translate actually translating to what is makes more sense to Portuguese. What would be a more mm. natural way to say that? Same thing to convey that message in Portuguese, and so they do that. They, they they do like very terrible, very poor translation from English, which is already translated from Japanese. So that sucks. Yeah. And usually, us. yeah, mm. and there are lots of problems with this because we have like uh, immense, enormous debates amongst uh, people that got a very Poor translation and oh, it was said that is like this, is like that, and no, actually it was bad translate from the English, <laughs> which mm. per, which by its own merits was bad translated from Japanese. So you get a, a double bad translation, and that sucks. That's why sometimes yeah. I, I that's why sometimes I study Japanese it's only to like in the future. I'm now thirty eight. I, I intend to when I'm like 50 60 okay I've done mostly what I wanted to do so now I'll dedicate the rest of my life like to translating stuff for to people mm -hmm. good translation even though if not mm -hmm. get paid because at 60 okay I've done everything that I wanted to I've got a life I got a career and something like that so I can d devote myself to translate stuff. Like, good translation, not bad translation. And I mean, in a free way. Like, for scanlations and stuff like that. Like, projects, mm -hmm. fan projects. That's the idea. Até lá, i.a rouba seu lugar. Até lá, i.a rouba meu lugar. Talvez. Tomara. Tomara. <laughs> Se for para facilitar o serviço, a gente não precisar de, de tanta. de tanta. porque, meu amigo, o que tem de tradução ruim. O que tem tradução tipo do tipo, I'm on my way. É, tô no meu caminho. Sim. Eu tô é. no meu caminho. Tô indo. Já tá, tá indo? Ah, não. Não, tô brincando. Ai, ai. Tsugi, sanwa. Dare, dare, sanwa. Itokore was. <risos> ジョーク、ジョーク。ネトクン、ネトとン、いるネトクン、いるいない。いない、いないないでしょああ、いる、いる、いる。いいの、いいのと思った。はい、えっと、4。ブレイ4。あ、3、3、3、三お願いします。三三三。あ少な3、3、3、た3、

Tá quente, né? Tá quente. Tá ficando quente, né? It's starting to get hot. or something like that. It has become a little. It has become kind of hot. Tikta? E de que de que, que isso é esse dekta de de tá aí? Tikta comes from Tikuru. Vem do Tikuru. Ah, tá. Tikuru é um processo. It's a process. It, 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 it has not changed. Simply changed, like it's a process, it has been changed, né? Ele veio mudando com o tempo, não foi uma coisa que mudou subitamente, né? Ah, então, bom. tá? Like, é, veio esquentando e agora tá quente, né? Já vem, já vem esquentando faz um tempo, né? Então dá essa ideia de que Será coisa. Que existe é, um como... verbo para isso? Não, é, um, é na verdade não é um verbo. É o tekuru. é algo que a gente é vai usar gramática. no futuro, é um, é um ponto de gramática. É um, é. Naru mais um kuru. É um, é um Naru, Naru, nate com kuru. Nate, kuru, nate, na kita tá. Vira ser tipo. É, isso, exatamente. É isso. É, e a Aí ideia é, é algo que você vai jogar fora na tradução, tá? Você vai jogar fora na tradução. É. Você, você vai descartar. É apenas você entender que esse processo não veio subitamente. Ele não veio instantaneamente. Não foi simplesmente esquentou do nada. É, tipo, o, os últimos dias aí tem, tem a, a temperatura vem subindo gradualmente. E, pô, deu uma esquentada, não foi? Nesses últimos dias. Agora nessa ideia. Não é a coisa. Somente hoje ficou quente do nada. Né? Não tava nem ah!

Atskunatekita. Atskunatekita. Veio de, do, do mês passado pra cá, veio esquentando, né? Então veio esquentando e ficou quente. Então você entende que tem esse processo que veio acontecendo. Não foi instantâneo. Essa é a diferença de nuance. Mas, na tradução, já fora. Ficou quente, né? Oh, tá tá quente, né? Esses últimos dias tá quente, uhum. né? Right, next one

Uh, to, i wonder if tomorrow is going to clear up it it can hmm. be it can be like right. a wonder but it also i hope huh? hmm. i hope that tomorrow clears up i hope that tomorrow is sunny things like that hmm. okay so, but works both ways like it, i wonder if the weather will clear up tomorrow it's wow, perfectly it's fine yeah. it's perfectly fine yeah but you can also uh, understand this as, as an speculation or Uh, something that you want to happen. Not exactly. Uh, uh, you wonder, but you hope for. Beleza, gente? É, a ideia é que você não só pode estar especulando, mas você também pode estar tá desejando que aquilo ali aconteça. Então pode ser uma uma declaração de um desejo. <laughs> Aí, segui, segui. É, Gostou, Sano, no ato? A, é, Bruno. É, Moichidou. Bruno, Bruno kunnega shimasu. ''Toire ire wa doko é, kana? É, é, Toilet tá, wa doko onde tá o banheiro? Ah, me pergunta onde fica o banheiro. Onde será que tá o banheiro? I wonder where is the, Não, onde, I será I tá the... the... <laughs> onde será que está a tradução? I hope. Onde será que está o banheiro? É, onde será que está o banheiro? É. É. Onde será que tá o banheiro, né? Tipo, putz, onde será que é o banheiro disso aqui, hein? <laughs> onde será que é o banheiro?

Minha cabeça dói. Ai, Ai, minha cabeça tá doendo. My hum, head hurts. Like, like, it's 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 like you can you can visualize the face of the person who is telling this, né? Como se você pudesse visualizar hum. o rosto da pessoa que tá falando. Atama ga itai na. Atama ga itai na. O na, vem aqui pra enfatizar. It gives a little emphasis right? So, this not, it gives a little emphasis. dá uma ênfase extra. あ、頭が痛いな。I've got a headache. Ai, caramba, Ai, Something like that. Okay, Neto -kun. Hi. Errado aqui. Sim, tá? Tem um i aqui. Tem um iesto. Atarashii. É? Uhum. Atarashii. Atarashii jitensha. Tá hum. Atarashii jitensha. Atarashii jitensha ga hoshii na. Jitensha. De dencha, não. De jitensha. De de Atarashii jitensha ga atara si Atarashii jitensha ga hoshii Hum, eu queria uma bicicleta nova. Ah, eu queria uma bicicleta nova. Era um camelo novo. Magrela. Magrela. I really want a new bike. I really want a new, spa, a new bike. This is nah, I really want... Oh, Oh, I wanted a new bike. Bicycle. Something like that. Oh, how I wanted a new bike. Oh, how I want a new bike. Something like that. It's like mannerisms. Manorisms. It's many ways to say the same thing. The, the not nah part. Hmm? お願いこ <laughs> えっとえっとあげてくださいね新しいバイクサンタ<あ>サンタお,お願い <laughs> サンタさん,サンタさん新しいバイクが欲しいな新しいバイクもらってほしいもらってほしいそんなこといねグッグッグッグッグはい次次えええュラクーンュー あなたは全部、一人で作りましたか。作りましたか。あすごいな。あなたは全部、一人で作りましたか。すごいな。え、とても人類で作りましてか。すがいな。え、とても。

Something like that. All by yourself? Wow! That's too awesome. You made all of this. That's too awesome. Yeah, yeah. That's too awesome. That's, that's, too, awesome. that's too awesome. That's awesome. Only an awesome would be okay, right? Oh, that's awesome. Oh, what awesome! Yeah. Wow, that's awesome. That's too awesome. It's, it's... She's é. <laughs> Ai. Ai, minação. Naide. Naide. Essa é capsuosa, tá? Eu acho que eu vou usar os, os últimos minutos para terminar essa aqui, tá? O Naide. Ele é uma das formas a da gente usar o verbo. O verbo a forma negativa Massa. a forma negativa do da forma T é o negativo da forma T, tá? Ou uh ou -oh. uh ou -oh. uh -oh. né tipo eh né? Vamos lá. a gente vai ter o naide e a gente vai ter o Nakte Both are the negative Form ok? As duas são a forma negativa da forma T. What's the difference? Qual a diferença entre elas? Well, it depends on the compound, it depends on the grammar point. A diferença entre elas vai residir na estrutura gramatical que a gente está usando. Se a gente estiver utilizando, por exemplo, um comando, um pedido, ah.

Can, it can be a request. Conai de kudasai. Kudasai. Não venha. Please don't come over here. Uh, please do not come. Né? Uh, do not come. Uh, it, it would be a mere if it does not have the kudasai part. Kudasai. kudasai, It gives the idea of uh, um, a request. It's a request. É um pedido. Não é uma ordem. It's not an order. Ah, ifai sei, a, wasurenai de yo. Wasurenai de yo. Wasurenai de yo. This can be a request or an order. Hum. Eh, can be both. Can be both. That's why I I do not uh I do not say it only an order. Meire dake janai. da dake janai. Okay, Minas. Inakute. Unakute, eh, ele vai ser mais uma forma Que você está ligando coisas negativas. Como, por exemplo, uh, Por exemplo, deixa eu, deixa eu pegar um exemplo aqui, só pra vocês. Eu até expliquei isso pra turma hoje. Pra, nesse sábado, eu expliquei pra turma do. Ok. o kudasai. O nakute. ga nakute. mo arimasen. O caneganakte dican mo arimasen. Ok? Hum. Mundai ganakte ureshires. Mundai hum. ganakte ureshires. Tipo, um o nosso senão? É se tá um a de forma negativa. A e, exatamente, é a forma negativa, mas eu não estou ligada nela a uma maneira ou uma ordem. Tá? Não é um pedido, não é a proibição. Não é uma, uma ação simultânea. Ela é simplesmente uma. Eu estou tô, eu tô usando para conectar ações negativas. Como, por exemplo, coisas negativas. Dikan é, ganakte. O kaneganakte, eu não tenho dinheiro. I don't have money. Dikan mun arimasen. Também não tenho dinheiro. É, Ele também não tem tempo. É, I also. don't have time i don't uh, i'm using nakute to link them uh, to to join them like i'm, I'm linking the uh, these ideas so nakute it works more like a link and naide it can be both as an order or a request but also it can be used in a grammar point to indicate The way that you do something. You do something without doing another thing. Você vai fazer algo sem fazer outra coisa. Um exemplo. An example. Very, very good example. Asagohan ou tabenayde. Asagohan ou tabenayde. Gakonita. Asagohan ou tabenayde. Gakonita. Como se fosse a, a forma negativa que você. É, a forma conectiva negativa é pra eu conseguir falar, colocar frase. Tipo, as duas outra frase. São. Sentido. As duas são. As duas são. Esse é negócio, que as duas são conectivas. As duas são conectivas. Entretanto, uma, ela vai te dar, ela vai ser exigida em algumas é, estruturas gramaticais e a outra vai ser exigida em outras, tá? What I'm trying to say, uh -huh. depending on the grammar point, it is going to ask you to use na ideia Or nakte, both are yeah. the same thing. They are both the the connective, the connective form of a verb or an adjective. But the thing is, when uh, esse que a gente vai estudar agora? This one we are studying right now. You are referring to you are doing this without doing that. você vai fazer algo sem fazer outra coisa. Tipo, eu fui para a escola sem tomar café da manhã. Asagohan o tabenaide gakkou mas tá. Asagohan o tabenaide gakkou ni Eu fui à escola I went to school without eating my lunch. Not not lunch. Uh, with, without eating uh, breakfast. So if if we a escola sem tomar café da manhã. É a forma, it's the way. The way that I did that verb. It not, It's by not doing another thing. Então, a forma com que eu fiz uma determinada ação é sem ter feito outra coisa. Certo? Deu pra entender, gente? Uh -huh. Certo. Show de bola. Então, olha só. Exemplos que nós vamos ter aqui. Eu quero que vocês interpretem. Eu fiz uma ação sem fazer outra. Tá? Ah, vamos lá. Vou pedir essa primeira pro Bruno. Bruno, eu vou te ajudar aqui, tá? Ok. Aqui a gente vai ter um i. E aqui a gente vai ter um no. Aí, Dozo. Corri. Hi... Niwa. Corri. N... Niwa. Itsumo. Sa. Sa. Sato. O. いれいでのみます。は、no, い、Aí, いいです。いいだよコーー。コーヒーにはいつも砂糖を入れないで飲みます。e n t ã う eu estou falando s o b コーヒーにはいつも砂糖を入れないで飲みます。 I ah, all. tá. OK? Como é que você traduziria é, Bruno? Hum, tipo, depois nome é bebê, irenai é por colocar. Sato é açúcar, itsumo é sempre. Só que o sempre com o negativo vira nunca. <laughs> então, é, eu nunca coloco açúcar quando eu bebo café? Perfeito, perfeito. Ou eu bebo café sem colocar eu açúcar? Bebo... É, mas só se eu bebo café sem colocar açúcar. Eu uhum. sempre bebo café sem colocar açúcar. Eu sempre eu bebo café sem bebo colocar café açúcar. açúcar. Isso. Eu nunca coloco açúcar no café. É, Os dois tanto é fazem. Né? Qualquer uma dessas tradições está correta. Até se eu ignorar o verbo <laughs> o verbo é, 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 beber. Porque aí, se eu coloco café, eu estou falando que eu vou beber. tá implícito que eu vou beber. It. doesn't make difference. What I'm telling them, uh, Gusto-san, it doesn't. You don't even have to translate the nomimasu part. Like if you say oh, I, yeah. I, I never, I never pour, I, I never add coffee. I don't I, put I, sugar. Yeah. I, I don't I, put I, sugar in my coffee. I never add uh, sure. sugar to my coffee. also, it's it's also yeah oh right. uh, yeah itsumo yeah I never put yeah uh, sugar in my coffee I never put sugar in my coffee I never add sugar to my coffee uh -huh. both both are it's right and um, uh, never itsumo é é sempre so, itsumo sempre. é sempre só que quando it's um -o, é negativo. só que o itsumo quando ah, está itsumo uh, it's quando it's um o itsumo ele está pareado com o negativo uh, ele vira nunca Okay, ah. sempre eu não faço. Se eu sempre não faço, eu nunca faço, correct? Just. So, I'm telling them it's more with a nai form, a masen form, it's uh, like a it's illogical. It's logical. If I always not do not do, so I never yeah. do. Never. It's, it's just it's just a natural translation. It's a natural translation, yeah. yeah. That's why you don't go for I always never do. Oh, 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 I always yeah, yeah. I always <laughs> no, don't add. I always don't add sugar to my coffee. I never add sugar to my coffee. Something like that. Uh -huh. Right. Okay, people, number two, which is uh Kurado in, Inai. Uh Jogu. Uh nojuwa uh Saka. Caça. Canodiwa caça o. Motenaide. Mot. Motanaide. Motanai. Canodiwa caça o. Motanaide. De texima. De texima. Aí, pega, uh, Essa vai ser difícil. Eu quero ver como é que tu vai traduzir. É... aí. Se tu não conseguir, eu vou passar. É, pro... Eu entendi, entendi, entendi. A, a, a garota. Já já que não tem um guarda-chuva ela não vai sair ela não sairá não não, não. olha só é, sem guarda-chuva ela não sai também não. não porque você tá colocando uma condição você tá dizendo que se ela não ah, tiver tá. ela não sai lembra só a gente tá falando de eu vou fazer a ação a que tá aqui ó eu sem fazer a menina sai sem guarda-chuva? É? sua senhora. Mas tem e uma ela ainda aí. tem mais uma nuance, que tá usando o teximal. Teximal, é. Então ela, ela sai... acabou saindo. Acabou saindo, né? Ô, oh, ah, tá. rapaz, ela acabou, acabou saindo. saindo sem Deceu levar. O né? Acabou yeah. o chuva. How would, down, yeah. how would you translate that? How uh, would you translate that, song? Uh, I'd say my girlfriend did not. uh mistakenly did not uh take their umbrella with them. mistakenly yeah. it, it's good i would if, if it were me uh they unexpectedly did not take their umbrella uh, not exactly ended up oh she ended, ended up, up. she taking did didn't. Uh, yeah Shimatta. yeah hmm. she ended up going out without the the. The name of that uh umbrella umbrella umbrella, umbrella i forgot it <laughs> yeah i yeah. forgot so, so so basic word i forgot it don't worry <laughs> uh, she, so yeah. uh, she left without bringing an umbrella what's happened here they hmm. they, they threw away Just the tishimata the nuance yeah. the, the nuance was thrown away no problem at all uh, you don't have exactly to say that she ended up uh, but she left without bringing an umbrella. that's okay she mm -hmm. she left Portuguese this make more sense I guess Yeah. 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 In, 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 Portuguese, in Portuguese we have more natural ways to say that she went she she went out uh uh tragic <laughs> Tragically, tragically, <or> tragically, mistakenly, <laughs> or or yeah, uh, mistake unexpectedly, yeah, or, they mistakenly didn't bring man. their umbrella. But uh, yeah, I mean that's yeah, like forcing yeah. the issue. You know? Yeah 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 yeah. Um, yeah, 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 yeah. In Eng in course. an English way of saying, I I, I don't think it it's it's kind of natural to say like mistakenly. Natural, yeah. Uh, like mistakenly, it's not something that you actually no. add naturally no. to words, uh, no, to phrases. It, uh, yeah. I think I think yeah, it's not end too up. I think things to, things I think like to that, end yeah. up, it, it's something that needs a context. It, it, yeah. It's not exactly you just throw it out. Like she ended up going out without a, a, an umbrella. She, she she ended up leaving without an umbrella. It, mm. it, when you you say that, when you want to say that, it's like you were telling the person that she was very keen on not forgetting the umbrella, and oh, she ended up forgetting anyway. Something <laughs> like that. It, it would need a context. Uh -huh. It would need a very good context to so so you can uh, insert the, you more. the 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 Better. end up part <laughs> or mistakenly part. It's not natural to add that mistaken part. Yeah, I, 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 I kind of know that. Even though I'm not, I'm not a native speaker, I, I, I don't see that very often on on media and people talking. They don't usually add this. They don't usually yep. add this. Okay. All right. Okay, gente próxima? Uh, Sam. Uh, Diogo Neto. O negócio demora acho que porque às vezes ele esquece que ele tá mutado. Ai. Ai. eu tenho que botar, tem ruído não. É, eu sei. aí tu demora porque tá se desmutando. Ai, san. Kareteite o como é o kanji? Que? Que? Ke. Ke. Ke sanai de nete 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 shimata Netesh Kinoa Kinō wa tsukarete denki o kesanai de nete shimatta. Vamos lá. Ontem um, eu estava cansado. Eu, A luz eu não desliguei, mas dormi assim ah, passado. Não quero uma tradução melhor, essa tradução tá horrível. Não, aí foi o processo. Ah, tá certo, that's ser process, okay. Ontem eu tava tão cansado que eu dormi com a luz acesa. Omedetou! Iiiyonhyaku da! Boa! Kino wa I was so... It does not have so in this. I was so tired yesterday that, that I ended up sleeping without uh, turning off the lights. Ok? A luz dormiu acesa. A luz dormiu acesa. Eu tava tão cansado que a luz dormiu acesa. Perfeito. Olha. Olha. Olha que, que... perfeito. Yesterday I was so tired that I fell asleep without turning off the lights. Ok? É isso. I was so asleep. I was so tired. The soul part is nowhere... in this sentence <laughs> nowhere no, <it's> <laughs> in this sentence there, there is a soul you're not no there isn't there isn't but it makes sense you went you you were so tired that you forgot to to turn off the lights so you people usually don't sleep with the lights on because it it's it makes it harder to fall asleep but anyway you were so tired that you did it anyway uh, that's the idea that's the idea mm. Fecha a luz, apaga a porta. Fecha a luz, apaga a porta. Tá <laughs> é bom demais. Aí ah, eu, eu, eu tava tão cansado que eu. eu, eu apaguei. Eu, eu dormi sem apagar a porta. Eu, eu fechei a. Eu, eu, como é, eu, eu, eu apaguei a porta e. <laughs> apaguei a porta e a luz.

yes. Oh, yeah. yeah like um. Um. So, so, so. E, honyaku, Rafael, Ah, trabalho sem tomar café." <laughs> ah, so, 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 so. Rapaz, hoje de manhã eu fui pro trabalho sem tomar café." Hoje de manhã eu fui pro trabalho sem tomar café. só eu vim para o trabalho, né? Ah, eu vim para o trabalho hoje de manhã. Eu vim, vim para o trabalho hoje de manhã, sento uma café tomar da manhã. Café. Isso. eu so sagohan o tabenaide shigoto ni ikimashita. Hum. I came to work today, oh, oh, today without eating any breakfast. He, Não he, nem, botou nem manhã, né? He did not say this morning, he'd say today. That's no problem. Whatsoever. É, é caso, é, né? It's Please, the same, uh, the sa. same way that sa. I, sa. I, I, didn't, I didn't say café uh, uh, da manhã, I, tra I translated it as just ca uh, café because I, I, I have also already stated that it's morning. Like, yeah, I said, the understand. Understood. Understood. E até se você disser, é, hoje, eu trabalho, hoje eu vim pro trabalho sem tomar café, também dá para entender. Também dá para entender. Também dá pra entender. Manhã, também, it's okay. It's complete. はい、ご、えー、ご、ご、ご、ご、ご、ご、うん、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、入らないでご、ご<き>、ご、えー、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、ご、a bath, I slept. I slept without even just to. to make it it's a little bit I, I, more yeah natural. i slept uh, I, I i i well i was trying to make it in, in the right order but All yeah right. anyways um, don't, don't, don't worry about <laughs> the right don't don't that, that's the thing that i i want everyone to to accomplish and to acknowledge uh, when we are translating we don't have to keep the order you, you you can change the order to make more sense into what is natural to your own language so in Portuguese okay. we are gonna do that, and I hope you can do the same in English. So, uh, sure. yesterday, yesterday, yeah. So yesterday I uh, I went to bed without taking a bath. Perfect, it's perfect. Wow. Well, actually, more literally, well, like that's the thing, like, like I didn't go into like that's a, that's a weird thing about Japanese, like I didn't enter into the the bathtub without. That's interesting. Yeah, the thing is because you you know I, you, you probably you probably know that. You probably know that because they have well, Oh to... yeah, Alfredo. Yeah, it's it yeah, it's Haide, But uh, Sh shower uh shower will be abiru. Abiru, yeah. You know yeah, that. Yeah, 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 yeah. The thing is because it's it's more like a this, this is usually a cultural a cultural, a cultural thing because um uh, mm. we here in Brazil, I, I think the same happens to the United States mostly. Uh you don't actually have bathtubs everywhere it's not a common thing is it? yeah it depends well okay so um every depends. household it's common to households to have uh, bathtubs over there i'm, I'm asking out of so curiosity it, it really depends on nicer places mm. so if it's a if it's not a really nice place they do a lot of things called like uh shower tub combos where mm. you shower basically in a tub mm. um but if you have a more nicer place, they try to split it up into a separate shower and tub. So you but, uh, households actually yeah. have both of them in the United States. That's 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 what you're saying. Yeah, the, the nicer places have separate shower and bath. But I understand. Uh, The cheaper places just put it all in one thing, basically. So to to uh, to give you uh, a full picture of what's different about Brazil, we don't even have bathtubs. Households Nobody do have, households no, do not have a bathtub. It's very hard. That's crazy. That's that's something that usually you can find in o only in, rich people, hot in hotels. In hotels, <laughs> not not even rich people. Not even rich people. Yeah, it, some it, rich people have. I I have seen once. Yeah, my whole life I have seen once uh, in a house of uh, like an ex girlfriend, which mm. was like very uh, very kind rich. Of rich, I guess. Uh -huh. yeah. I yeah. yeah. Are His you trying was, to like, say? Good. <laughs> so, Are you trying to say you're more likely to encounter a pool than a ba bathtub? Yes. No, you, you um, only find shower. No, shower only, only shower. We only yeah. shower. Like, we do it... I know, I know, I know. We yeah. we do it twice or uh, three times a day. That's our... Three times our, a day? Yeah, yeah. Yes. It's too hot. <laughs> it's too hot. <laughs> it's too hot. <laughs> I, Imagine I'm that. Summer, I like four baths per day. When it's summer and temperatures go... Uh, beyond 40, uh, 40, 40 degrees <laughs> 40 degrees the, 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 the temperatures go over 40 uh, degrees celsius degree uh degrees celsius uh i do not know how to convert it to fahrenheit so, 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 no, so, so will we'll so the the thing is uh when the day is very very hot or if you are going and coming home very often like you go out in the morning like you go to work mm. in the morning and mm. then you take a bath you take a shower before going so you want to keep yourself neat and then mm. uh, somehow it's very hot and then you, you sweat a lot and then you you can you have a, a, a short break you can come back home and then you what? take you, you freshen up you take <laughs> another another bath and then you go <laughs> to work once again and after that and after everything, you come home and you take another shower that's true so what? it's it's okay yeah. but it's not everyone does that uh, mostly people only twice before uh, getting out and when they come back that's that's our uh, most common the... most common thing here in brazil is like that of course in southern Brazil, there is like uh bathtubs. They do have bathtubs, and in hotels everywhere in, around Brazil, they do have bathtubs. Yeah. But it's not. The south is more cold. Yeah, it's south colder. North. It's colder. Yeah, south is cold. It's colder. That's why they have like uh bathtubs with. Uh, it snows. It, yeah. it even snows. It even snows. That's right. That's right so just for oh, you know just for your information uh, that y usually we take two uh, and up to three baths and there are some extreme people in it's, it's, it's not not normal please take this with a grain of salt it's not normal that some people they even go higher to four or five baths a day Showers, yeah. showers. like me, yeah, showers are, yeah, sometimes they go like they don't have an air conditioner. They don't have. Yeah, a, that's a, what a I was fun. gonna ask. Like you, no, yeah. no air conditioner. No yeah. air conditioner. Yeah, I, don't, and... I don't have air conditioner. This this is why in the summer when it gets pretty hot, I take like four baths for the. No, not, not crazy. It's like, not not yeah. pretty hot. It's too hot. <laughs> in that yeah. case, in that case it's too hot. <laughs> yeah, it's not pretty. It's not pretty. <laughs> it's not pretty it's not hot. hot. It's very too hot <laughs> indeed. <laughs> Ma, mm. Yeah, definitely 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 and and, and people can uh, oh that's a waste of water oh we live here and and bear that all day without a shower or two or three times of water a day. that comes out of the tap can't be cold isn't it it's just uh, hot sometimes <laughs> sometimes <laughs> but uh, sometimes it, it depends <laughs> on the shower it depends on the place the it depends the house, on the I place and, and how the water is um it's stored. Oh, right. uh, yeah. If you go to Inaka, if you go to mm. the countryside, there are places where the the water is stored above the house, and yeah, in, the, in the roof, in the rooftop, and this storage gets sun the whole day. Oh. The sun is there all day, and so they like, like an oven. The, it's like an oven, and so the water comes out hot not because you're using an electric warmer or something like that <laughs> it, it comes out because the sun was <laughs> heating the, the the water the whole day and it's crazy it's crazy uh, sometimes sometimes <laughs> i go in the morning to my training I, I am a tennis player a beach tennis player so sometimes i go to to practice and after that i take a shower only a, a shower and then I, I when i get back home i take a full a full, <laughs> a full shower uh, with soap and stuff like that. Only water there, over there. Only a quick shower. Yeah, you mean you, you took a you rinsed off? Yeah, um, yeah. I just rinsed the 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 sand and the the most of the sweat. Oh the, oh my god! The heated shower with the outlet it is yeah. so dangerous. <laughs> yeah. This this yeah, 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 but this, you're gonna find it, you this describes This describes Brazil more than soccer and samba. <laughs> yeah, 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 of course. <laughs> this is totally a Brazil thing. <laughs> uh, it, it's electrical water. God, you like, got electrical water. Oh my water. god. Oh my my god house, no. my house, it's just like that, but I'm uh, electric phobic. Yeah, me too. So every time I go out to take shower, I, I take shower with my slippers on. Fun fact about me. <laughs> fact about me. A, a I, glove. I was raised without any kind of warmed water. So, I never never ever take a hot bath, a hot shower, never ever. I only take a a hot <laughs> shower when I'm over uh Brazil's southern regions and they actually have like two different two different faucets. One it's for mm. the the hot water and the other one it's for a cold water and cold water becomes really cold like ice cold like it's like some knife penetrating your body so only then when I'm in this in the south of brazil I take a a cold shower a, a hot shower when i'm here in my place i never ever take a hot shower <laughs> my, my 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 shower doesn't the water even... is naturally hot no no it's cold in the morning it's cold it is cold I in the department. morning but the, like 8 p.m. Outside it's hotter. Outside it's very yes. hot. So I'd rather take a cold bath and then cool myself down and then go out than to take a hot hot shower. It makes no sense for me, of course. <laughs> yeah, you no, know? it doesn't. Makes, yeah, so makes no, sure. no sense at all. Only uh, Only cool ideas. Oh my God, what is that? <laughs> <laughs> it, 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 <laughs> it, it is written above above the the images. It's written the Brazilian guy. The, the average Brazilian does not know the word limit. <laughs> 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 um, yeah. I mean, okay, people, let's, let's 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 uh, let's finish up. Uh, we have only four, three more to go. Alright, so uh, number six, uh, so which one, which person is going right now? Jogo, uh, uh, I think it's Jogo, é. Jogo Bruno. Boy, yeah, I did the last one. Bruno, Bruno. Hello. Yeah. I think these three, these last three, these last three are kind of hard for Bruno. Então so, pode jogar para mim. Uh, se importa Bruno se eu passar para os meninos porque eu não, acho não, que é não, um pouco tá, mais complicado. Tá, tá bem complicadinho. mesmo. Tá. Então Passa. vamos lá, Diogo, vai. あ、明日はしきんじけんしきんしきんあなのであこ、うん今えこ、ー、んよるこんかまこん今夜今夜,今夜,今夜明日はあしたわしきなので今夜はないで勉強します。ねないで勉強します。 Uh, amanhã tenho prova uh, e essa noite vou dormir sem estudar. Errado, tá ao contrário. Ah, tá. Essa, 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 amanhã eu tenho prova e hoje não vou dormir para estudar. É isso mesmo. Eu ah, vou tá. dormir eu, literalmente. Eu vou estudar sem dormir. Então, você pode traduzir tipo assim rapaz amanhã tem provas eu não vou nem dormir só estudar Ou eu vou virar a noite estudando uhum. pode ser também oh, hoje à noite eu vou vir... oh, hoje eu vou virar a noite estudando pode ser também virar a uhum. noite tem aí essa ideia de que eu não vou dormir é cunha nem é, vou virar a noite é. vou virar a noite e o próximo verbo bem que é. Ok é a tradução que ele traz aqui pra gente Uh, tomorrow is a t uh, tomorrow is test day so I'm going to stay up all night in study without sleep. Uh, nem precisa desse without sleep, né? I'm going to stay up all night studying. It's okay. I'm a pull an all nighter. I'm a pull, I'm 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 pulling an all nighter. That's right. E yofukashi yorkashi seria A hito, né? pessoa noturna. E é geralmente uma pessoa que tem hábitos noturnos, né? Boku wa, Achei é, que era de yofukashi. madrugar mm -mm. Madrugar. Yofukashi suru é madrugar, mas o yofukashi ah, é tá. uma pessoa que ela é, tem hábitos noturnos né? Entendi Yofukashi na hito yofkashi nahito. Se você disser ah, Boku wa yofukashi Boku wa yofukashi Eu tenho uma pessoa de hábitos noturnos eu, Geralmente eu fico acordado durante a noite e durmo durante a manhã Ai, tsuugi é Neto kun Hi. É. Esse primeiro aí... É... Recentemente. Só leitura sai. King. Não fala, a desgraça! tem, Diogo, oh, tá cola aí, ó. tem... <laughs> E, A, COM, de ar-condicionado. Aí tem desligar e dormir. Esse primeiro aí, eu não sei o que é. Suzushi. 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 É, é frio, a... né? É friozinho, frio agradável. É suzushi, é, é fresco. Saikin, né? suzushi no de a com o. E a com. E a com o de novo, sem pausar tanto. Saikin, suzushi su. Saikin suzu shi... Meu Deus. Saikin suzushi suzu shi no de. Suzu no de. Saikin suzu <laughs> su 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 shi no Sushi. Sushi. Saikin sushi no de. Sushi no de. Saikin suzu... Suzu no de. Não. É com o tsuke nai de ne tradução recentemente como está frio eu estou desligando o ar condicionado para dormir olha boa okay. gostei da tradução eu estou desligando o ar condicionado para dormir estou dormindo sem ar condicionado também pode ser sai se de a nem né então estou dormindo recentemente tá tá fresquinho então eu estou dormindo sem ar condicionado aí uh... in in English uh... lately it's pretty cold. so I go to sleep i go to sleep without using the ac lily is pretty cool so i'm sleeping without ac also right <coughs> uh, how, how would you say how would you phrase that ghost uh, since it's been uh, pretty cool recently I, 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 i'm going to bed without turning on the ac okay nice as well this is nice as well nice nice wording Alright, <laughs> tigeraaku on Rakun, saigo no 朝ごはんを食べないで学校に行ったら、腹が空いた。ええ、おめでとう。早すぎた。早すぎた。朝ごはんを食べないで学校に行ったら、え、行ったから、行ったから、ね、行ったら、ね、切ったな。行た、来た、来た、切たから。先生。めがめがめがめがめがめめがたから。早すぎた。早すぎたね。早すぎたね。朝ごはん。 Eu tô pegando ah. jeito de falar rápido. Né? É, eu só, uma... só. Tipo, eu tenho que prestar atenção uma coisa que ajudou. É, tipo, realmente prestar atenção no som dos inativos falando. Um, um. E ver vídeo deles falando para você ver como eles mexem a boca. Sim, sim, sim. Ah, Sagon, Top Night. Entendeu? Que isso uhum. ajuda. Ahção, Top Night. Ahção, que nóide. Então, é... <laughs>

I would say, uh, because I didn't eat breakfast. Wait, I went to school without eating breakfast because I didn't go to school without eating breakfast. Uh, I'm feeling hungry. Uh, or, okay. Um, I came to school, I came to school without eating. So now I'm hungry. Maybe. Yeah. Yeah. Like I didn't, I, um, yeah, I, d I went to school without eating breakfast, so I'm hungry because I didn't wait. <laughs> yeah. Usually we say we're like hungry first. Like I'm hungry. Because ah, okay. I didn't. I uh, eat breakfast this morning when I came to school. good before good. I came to school. You know that, yeah. I, I don't I don't Man. like I don't I don't like it when you begin out with because but I know it's right. I know it's right. I just don't like it very much. But it's it's I know it's hard for me to not like I like I keep trying to like literally translate it, but it's like yeah. Try not to do it. Try to, to try to be natural. <laughs> I'm not. I'm not a good translator. That's go goal. for natural. But, but That's the idea. I'm preparing. I'm trying to prepare you guys to become good translators. So, uh, go for natural. That's the idea. Go for natural. What is natural for you to be saying? That's the idea. So, 朝ごは食べないで学校に来たからおお腹が空いた。お腹が空いた。Mm -hmm. eu vim para a escola sem comer e agora tô... ou oh, vim para a escola sem tomar café da manhã e agora estou com fome vim para a escola sem comer e agora estou com fome é? e agora estou com fome então e and na... I came to school without eating and now I'm hungry that's that's what what would you say how, how uh, Brazilian would you would phrase it uh, but I understand uh -huh. that you said that you go for the hungry part first and then you go the reason yeah, I'm why because I didn't um... I didn't eat breakfast because I, I, I didn't eat anything before coming to school. That's okay. That's well. Nice. Nice. The thing is, I came to school without eating breakfast, so I'm pretty hungry. That's what he said. <laughs> that's what okay. he said. Uh the that's book. Translated, yeah, so. that's what the translator said. Uh no, nope, no problem at all. ペラペラペラペラになってますねみんなみんなペラペラになってますはいもう一度みんなみんな来たからありがとうございます嬉しかった大丈夫大丈夫大丈夫大丈夫ねもうとていいよ気にしなくてもいいよ気にしなくてもいいよはい気にしないでよ気にしないでよ Aí, minação. Muito bem, pessoal. Mais uma vez queria agradecer a presença do pessoal aqui que chegou para estudar comigo. Também agradecer a você que está assistindo o VOD, tá? Então, a gente se vê na próxima semana, tá? Nessa semana Hoje, hoje é terça-feira, então, quinta-feira nós não teremos, porque, enfim, teremos não? outra atividade. Não, quinta-feira nós teremos a nossa atividade regular de consumo de mídia. Nós não é. teremos a revisão, Vai ser ah, isso. Nós não teremos a revisão geral na quinta-feira, porque é numa semana Agora. só na terça, na outra na segunda e quarta. O motivo é porque antes de fazer o, o no horário que seria o horário aqui, eu tô jogando beach tênis, é o horário que eu jogo com os meus amigos, é nas quintas-feiras de 6 às 8. Então por conta uhum. disso eu não vou poder Estar aqui com vocês antes das 10, tá? Somente às 10 horas. Então, e... é, é, o, é o caso, né? Então é isso, gente. Quinta-feira nós nos vemos novamente aqui para a gente voltar a, a nossos. Não aqui, perdão. Não aqui no meu canal, o Felipe Lee. Nós estaremos lá no Game Design Hub para que a gente possa fazer o nosso consumo semanal de japonês, tá? A gente vai fazer uma tradução de uma música essa semana. Provavelmente a gente fará a tradução da música Life, da banda Science Shade. Okay, um, so uh, telling you, um, uh, ghost. So, so for your information, um, every week, like we do this, this study with with the guys here. So right mm -hmm. now we are doing this JRPT N five review, which yeah. is uh, a, an ongoing series that I'm going to uh, export from my Twitch. We are live on Twitch now, but I'm going to. Uh, export to my YouTube channel, so it's gonna be there for everyone who wanna see the VOD, the VOD. So, uh, but uh, one week it's on Tuesdays, and the next week it's on Monday and Wednesday. We like take turns because every Friday, ever not every Thursday, I play beach tennis with my friend so I don't come uh, soon uh, until. I don't come home until 10 o'clock, 9 o'clock, 9 and 30. And so, 10 o'clock, it's time for us to, um, to like watch, um, or listen to native content, uh, Japanese native content. And we yeah. do it over not on my channel, but on Game Design Channel. I, I, west, I, I give you the details later, don't worry about that right now. Just so let you know, just to let you know that every Thursday, every Thursday, okay oh, we come, we are here we, we are on on discord channel to uh, translate uh, a song or to watch and understand a uh, uh, podcast episode or to read Ooh. a book uh, uh illustrated book it's called an ehon it's called ehon so the the illustrated e book oh I'm not. I got it. I got yeah. it. Hi. Uh, so uh, next this Friday, this this Thursday, uh, we are not going to have this review. Only the later uh, appointment, which is the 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 consumption. We are going to consume to consume the native content, the Japanese native yes. content, right? Okay. So that's okay. the idea. So next week we are back for this JLPT review, right? On Monday, on Monday. If I'm not mistaken, on Monday, yeah, and on Wednesday as well, right? So no Tuesday next week. No Tuesday next week. So just to it's a little confusing because it's the nature of my my regular job. My regular job is not the teacher. I'm um I'm like a I work for the government. Like I'm a public uh -huh. servant. So I work as a money kind of monitor. He's uh, from from FBA. FBI, and no, not, not from the FBI. FBI. Uh, I work for the city city hall, <laughs> and and I monitor city the, hall, FBI. The, I monitor <laughs> the sellers, the vendors, which are on the beach. Because there they, are a lot of people on the beach and we have a, we kind of have to organize stuff and so that's uh, okay. that's my my regular job that's my paying job. You're an organizer or you just kind of keep track of. I keep, keep people track. In check. I keep people in check because I, I, I'm not exactly um, a police officer. A, a police officer, but, a I, but I'm an officer. I I, I I'm an officer. I'm a, an agent, a, a governmental agent, and I need to. People keep people to to keep people in check. Okay, you're not mm -hmm. allowed to do this. You have to be like that. Uh, you, you're not allowed to sell here. You have to sell over there. Oh, do you have a uh, uh, a, a license? You have a permit to be s selling stuff on the beach? Uh, no. So you yeah. gotta you gotta go and get one. Ah. dictator. Be <laughs> <to> be <laughs> <to> be <laughs> be the beach the, dictator. you told him. And if, <laughs> and if people don't don't and then people disobey me i i, I kind of find them shoot him uh, i I'm not i do not shoot people oh, shoot. i find this? them is this what brazil is uh, i find people i find people just that just that i just keep them on fine uh i'm not i'm not a, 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 a no, shoot, police no, officer I, I don't even have a gun so, so that you know. Oh, yeah. okay. I, I don't even own a gun. Uh, I I wish I would I could have a, a a ballistic um a body suit bulletproof vest. A yeah. bulletproof vest. Bullet yeah. I uh, wanted to have a bulletproof vest beautiful. for for defense, not a weapon <laughs> a gun for defense. <laughs> yeah. Yeah, so the, <laughs> it, it it actually uh, makes me more vulnerable if I uh, with a weapon so people can like uh, knock me on the head and um uh, like that's, it's, it's, that's it's, crazy yeah, yeah they'd rather just use you to take your weapon yeah yeah okay. so i'd rather not have a weapon i'd, I'd rather not have not be uh like a, a target i'd rather not be a target for stealing for, for a gun stealing yeah. <laughs> all right what do people, you have like a banana holding on your pocket though uh, <laughs> <laughs> i could i could but i i, I by doing that i could actually escalate, escalate things Quickly, and if the other part if the other part actually doesn't have a gun, I'm in trouble. I will be in a big trouble. It, kind of, it, it could happen. It could happen. Hey, so gente, once again, thank you for your your uh, attendance. Uh, that, that's how I would say. I don't have it a better present. way to say it. Your I'm presence, present. your attendance present, yes. here. Uh, it's nice having you here, Ghost. Please come again as you can see i try my best to juggle between three languages yeah, yeah. honestly i feel like yeah. i'm more of a nuisance here because like you're having to you're put not more english you're not you gotta you, you gotta, no, no, you gotta no. have that in your heart you're not first of all i love to to keep practicing was pretty cool. i love to keep practicing all my languages so i don't don't actually all, oh all, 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 all <laughs> of them all of them japanese portuguese in English, so English? I try oh, okay. I try to practice then the best as I can, and of course I live in Brazil. I I'm always speaking in Portuguese, so no no need to practice that. No, no um, need to no. Uh, sharpen that up. Yeah, <laughs> no need to sharpen up. And I, I'm actually next month I'm going to the United States and Canada. My my sister lives in Canada, and I'm. Oh, cool. I'm going to Disneyland with my my family. My my Florida. He's not from is that, Florida. Not is, that, not is that my own family. Yeah, it's uh, by by know. my law family. My family know. by law, which is my my, gotcha. my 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 girlfriends, my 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 wife's family. You can family. meet up. You so, too. i mm, I'm taking my family, my, my my wife's family and my wife to the United States. And we are going to oh. to Disneyland. And after that <laughs> I'm going to Canada to to visit my my sister. And that's the trip that we're Dis making. Disneyland in California? Yeah. California? I don't know. What